Inimitável. Olá, terráqueos. Olá, terráqueos, como é que vocês estão? Eu sou o Rogério Vilera e está começando mais um Inteligência Limitada, o programa onde a limitação da inteligência acontece somente por parte do anfitrião que vos fala. Sempre trago pessoas mais inteligentes, mais interessantes e com a vida muito mais televisiva do que a minha, do que a sua, Lene. É verdade. Quanto tempo de televisão você tem? Não assistindo, participando de programas. Ah, eu tenho muito pouco. Muito quilometragem pouco. Agora assistindo... Assistindo, aí tem bastante. Aí tem bastante, aí principalmente tem... na infância, né, cara? Não, mas foi criado na televisão. Eu TV durmo... aberta, você assiste ainda? É, eu só durmo na base da televisão. Sério? Eu boto lá no jornal, em alguma coisa, aí eu pego eu som, coloco, né, no celular, um barulhinho, um podcast ou alguma coisa de ciência. Eu durmo muito ouvindo o Sacani ou o Pedro Loz, cara. Então. A voz do Pedro Loz, pra dormir, coloca é lá. Ótimo, no... já ouvi tem falar. O podcast dele, Sinapse, é uma voz assim que você... Ele vai falando assim de... Aí o universo... Ele não sei o que, os cometas. Já falei isso pra ele, cara. Posso dormir na questão. Rapaz. Como vai ser a participação do pessoal nessa live, cara? É isso aí, ó. Você manda pra cá um superchat, né? Com o seu comentário, com a sua pergunta, tá bom? Isso. É, lembrando que a gente lê aí até umas 7, 8. Mas assim, não vai mandar um abraço pra sua avó lá em Piracaia ou Jandaia mandar do Alto. Mandar um salve pra Indatuba. É, ou pra meu tio bisavô, que não vai rolar, né, meu? Exato. Aí eu vou pedir pra você se inscrever no canal, se tornar membro, dar like no vídeo e ativar o sininho pra receber as notificações aí pra saber quando as lives estão começando. Exato, e senta que lá vem história, né? Total. Vamos falar antes com o pessoal que tá em casa, o Marcelo já tá aqui. Sim. E vamos falar com o Terráqueo aí de casa. Terráqueo, antes de começar nosso papo, vamos falar do nosso parceiro Digio. Corta aqui, Lene, tá mostrando? Ali, ó. Olha aqui agora, olha aqui, na câmera de cima. Aí, olha aqui. Estão vendo aqui? Digio voltou com a promoção, está... Você tá ligado nessa promoção, tá dando o iPhone 15 para quem indicar mais amigos para ter o cartão. Para participar é simples, meu querido. Você precisa indicar 20 amigos para ter um cartão Digio. Depois que eles forem aprovados e realizarem uma compra a partir de R$100, o iPhone é seu. Não é sorteio, é meta. Mano, você viu que louco isso, mano? É só arrumar 20 e já era. Eu tô com o iPhone 14 aqui, eu já gostei disso. Então. O bom que é fácil convencer a galera, é só falar dos descontos, cashbacks, programa de pontos e demais vantagens. E não precisa, e não para por aí não, né, Lene? Além dos 50 que você já ganha normalmente, o Digio também vai dar bônus por metas de indicações. Por exemplo, se você não conseguir chegar nos 20 amigos, pode ganhar R$2.250 indicando 15. E pra você aí, da audiência que já é cliente Digio, é só acessar o menu do aplicativo, tocar em benefícios, indicar amigos e compartilhar seu link de indicação com todo mundo. Se você ainda não é cliente, o que o cara faz?
clica no link. No link da descrição ou o QR Code que tá na tela aí. E aponta o celular pro QR Code. Exato. Que tá na tela, é isso? Muito fácil, né? Muito fácil, muito fechou. Fácil. Você tem 20 amigos, Lene? Cara, eu acho que eu tenho alguns. Você tem, o Tuti, acho que não chega em 20, não chega em 5. Eu tenho, vou ter que emprestar uns pra ele. Ô, Tuti, né? Quantos amigos, amigos você tem? Você é meu amigo? Sou. Ah, então tem um. O Lene não é teu amigo, cara. Cara, o Lene é mó falso. É mesmo? Não vou explanar as coisas tá aqui. Tá bom. Mas... tem um amigo, então começa a fazer amizade aí, cara. E vamos falar de insider também, né, Lene? Vambora. Terráqueo, por toda a minha vida eu sempre usei cuecas que me incomodavam de alguma maneira. Vocês estão ligados? Já reclamei muito aqui. Elas enrolavam, apertavam demais ou esquentavam demais. Nunca com aquele conforto bacanaço. O ideal seria uma cueca que eu usasse e nem pensasse nela e que parecesse que eu nem estaria usando. E esse ideal chegou, meus jovens pimpolhos. Insider lançou uma coleção de underwear para homens e mulheres com tecido exclusivo Naked Feel. Naked Feel é em inglês, né, Lene? É, exatamente. O que significa? É a sensação de... peladão. Peladão. Tá nu. É, exatamente. É peles. Exatamente. Nada. Nu em francês, como que é? Nué. Ou nui. Nui em italiano, você sabe. É nu. É nu, querido. É só balançar a mãozinha. É nu. Em japonês, como que é nu? Reataro otaro. Reataro Otaro. É grande, né? É grande a palavra. Então, como o próprio nome sugere, Naked Feel traz a sensação do conforto extremo como se fosse a sua própria pele. Um nude do bem. As cuecas, calcinhas e outros itens da linha underwear da Insider tiveram um upgrade. Novas cores, melhorinhas em acabamento, modelagem elástico. Ultra respiráveis com toque macio e fresco. Rápida evaporação de suor em cores novas. E para adquirir esses lançamentos e outros produtos da Insider, você já sabe como que é o esquema da gente. Inteligência 12 é o nosso cupom. Exatamente. E como que ele é ativado automaticamente? Se você clica no link da descrição ali, aqui, ó, já vai pro site. Já tem presentinho aqui pro Taz. Opa! Ô, Lene, então já tá tudo pronto aí. Tudo link, no esquema. Link, QR Code na tela. E vamos colocar depois também um link aí para o pessoal comprar o livro do Taz aí, que eu já tô terminando de ler aqui. É verdade. Taz, muito bem-vindo. Vilela. Hoje não vai ser aqui naquele dia, eu te prometo. Aliás, é assim que eu quero começar. Vamos contar pro pessoal o que aconteceu? Sabe o que eu tava fazendo aqui? Eu tava botando o alarme. Tá. Porque aquele dia você esqueceu, né? De repente, claro. Sua mulher desesperada... conta a história. Foram horas. Na hora que cinco eu vi, horas. A gente tava aqui, eu fui abduzido. Eu botei 1h30. Porque aí dá aquele negócio, é a hora de terminar. E uma falar, tchau, hora e meia. Já tá bom. Tá bom, 90 minutos. É porque aí a gente ganha mais 5 minutinhos de prazo de despedir. Não, foi muito legal. Foi muito legal aquilo lá. Muita gente, né? E outra, você falou que lembrou de histórias que você nem lembrava do teu avô. Foi muito legal, deu, né? Deu um download aqui de muitas vejam, coisas. Vejam esse episódio. Tô muito... Né, Lene? Quanto qual foi? Que é? Quando foi? O 152 foi... 152 foi em maio de 2021. Isso. Tem uma coisa que eu não me esqueço. O seu cabelo. Era como? Você tinha acabado de fazer um implante. Ah, horrível. Parecia um cabelo de boneca, né? Carpete furado. É mesmo, né? Cara. E... você viu que ficou bom, né? Cresceu bastante o negócio. Ficou bom é modo de dizer. Ficou bom. Não ficou bom. Agora, o cabelo duro, Lene... Não, o do Lene você não viu quando ele fez as tranças. É, eu vou... Eu tô... Volta com as tranças. Ele fez um... Eu tô pra fazer essa de novo, né? Aí em breve farei, então, de novo estarei com um novo visual. Invejinha. Ele fez aqueles. Parecia o cara do Collins Velaryon do Game of Thrones. Exatamente. Sensacional. Você mostrou aqui pro pessoal, né? Mostrei. E foi o maior sucesso. Você não faz. Tipo, o seu penteado sempre é esse. Da outra vez você tava com o mesmo penteado e é esse. Pra você ver o que é um homem clássico. Exato, né? É um cara que não a pensa. A minha única coisa é quanto que eu vou raspar. Entendeu? Antes, você tem cabelo o quê? Aqui? Onde tá hoje em dia? Eu tenho cabelo na lateral e antes eu passava gilete. Tá. Né? Eu, no CQC, por exemplo, eu passava gilete no banho. É, tinha aqui. Uma prática incrível com gilete. E agora, enfim, eu tô curtindo esse visual mais com pelos, né? Entendi. Que é coisa de preguiçoso também, né? É, dá uma, uma liberdade. Tô curtindo. E eu sempre tô vendo você também sempre... Não sei se é sítio, chácara, mas você está sempre lá no meio do mato, na Mantiqueira. Na Mantiqueira. Eu vou bastante para Mantiqueira. Eu vou ser seu vizinho, hein? É mesmo? Olha aí. Tô procurando lá em São Francisco Xavier. Não sei onde é o seu. É lá por perto? São Bento Sapucaí, ali em Santo Antônio do Pinhal. É na fronteira com Minas. Tô ligado. Tem Santo Antônio do Pinhal e aí
tem Sapucaizim, como dizem os mineiros, Sapucaí Mirim já é Minas. Então. É tudo meio misturado ali, São Paulo e Minas. De São Francisco para lá, pertinho também. São Francisco também. E São Bento era de Minas. Ah, é? Uma cidade que era mineira. Eu achei que era mineira. Era mineira, não é. Aí na Revolução... É montanha, né, São também. Paulo pegou. É? Mas... se você olhar no mapa, é uma verruguinha. Nossa! É uma verruguinha de Minas dentro de São Paulo. E, enfim, são as duas culturas que eu mais... Eu também. Que eu amo, né? Cultura caipira mineira e paulista. Comida mineira. É sensacional. E você fica lá o quê? Você fica mais lá, mais aqui? Como que tá a tua rotina? Eu tô há muito tempo já na Mantiqueira. Eu tô há 20 e poucos anos. Assim. Duas horinhas, três horinhas pra cá? É mais. Mais? É mais, é. Eu tô numa área bem assim selvagem. Ah, tá. E aí é mais difícil chegar lá. Na hora que você vai chegando, vai ficando cada vez mais difícil. Estrada de terra mesmo. É. E aí, quando eu... Primeira vez que eu cheguei lá, não tinha eletricidade, assim. A eletricidade chegou faz uns... 8 anos. Caramba! É. Então, água de poço? Água da terra, lá de dentro da terra. Água tem mineral. Muita água lá, né? Água aquela mineral região. Na torneira. É uma que coisa. Legal. É uma preciosidade, né? Esse país, né? É incrível. Muito legal. Essa região, o pessoal tava me falando, não sei, lá nessa cidade, mas em São Francisco Xavier é muita mina, muita cachoeira, muito rio. Tem uma. É uma região. A Mantiqueira é um lugar muito especial. Que temos que cuidar bem. É, topo de morro não tem água, né? Então, aí que você tem que cuidar melhor ainda. Mas é uma delícia, assim. Eu tô virando roceiro, né? Com internet boa, né? Pra que sair assim, né? É. E às vezes, quando não tem internet, é bom também. É, né? Mas lá você tem a Starlink ou você tá com outra não, lá? Eu tenho um serviço de lá bom, muito bom, já com fibra. E o cara queria instalar um... Como é que fala? Um no-break... Sim. Ele falou, não, porque você trabalha bastante. Então não pode ficar sem internet. Eu consigo ficar 12 horas. Eu falei, eu não quero. Para eu trabalhar mais, né? Eu não quero. Porque é aquela desculpa, né? E eu creio que cada um de nós tem que saber que tem hora que você tem que parar mesmo. Você consegue se desligar? Eu tô conseguindo me desligar. Consigo. Por incrível que pareça, quanto mais eu trabalho aqui, que é rede social e tal, eu consigo me desligar de não ver a rede social. É mesmo, isso é muito positivo. Não ficar acompanhando, então o Twitter eu tô acompanhando muito pouco. Eu acho que o legal é você fazer igual você faz com alimentação, quando você consegue, assim, você sabe a hora de comer. Vou almoçar. Sabe a hora, assim, agora eu vou pisar na jaca, ou seja, vou mergulhar na rede social, vou lá, vou conversar e tal. E uma hora que vou só beber uma água, vou só contemplar e não quero saber de rede social. Não virar aquela coisa de abrir a geladeira sem saber o que vai comer, né? Exatamente. Você abre e fala, o que eu tô fazendo aqui? E às vezes rede social é isso. Pra que eu tô fazendo? Tá passando lá e fala, cara, o que eu tô aqui? Tô aqui perdendo tempo. Isso é difícil. Temos que... Né? É porque dá uma sensação, ainda mais o tipo de trabalho que a gente tem, aquela sensação, será que eu tô perdendo alguma coisa? Deve ter acontecido alguma coisa, eu tenho que dar uma olhada, né? Mas tem uma coisa pior que isso. O quê? Que você não sabe por que você pegou o telefone. É? Não, você já procurou o telefone com o telefone na mão? Então... Cadê o telefone? Ah, cara, tá aqui. Procurar o telefone com a lanterna do celular é muito legal. A gente pode atingir... Acho que a gente pode atingir momentos doentios e, infelizmente, tá rolando, né? Eu tenho... Uma saúde mental aí bem deteriorada. Quando você perde esse ponto e... Não sei se você já levou alguém, algum neuro lá, que o pessoal tá falando, já dois neuros falando de pesquisas que é a primeira geração que não vai evoluir intelectualmente em relação à anterior. Eu discordo, eu tive agora você viu? Com já, um neurocientista. Mas você viu nessa pesquisa? Eu vi, mas a gente esquece que adulto também faz isso. O quê? Adulto também fica viciado e adulto Ah, não, mas eu não tô falando nem em relação ao vício, em relação ao QI, à inteligência mesmo. Sei. Que é uma geração que a gente tava sempre evoluindo. A geração seguinte era mais inteligente do que a anterior. Claro que aí tem padrões, como você vê a inteligência e tudo Exatamente. Mais. Exatamente. Mas... Assim, temos que tomar muito cuidado, assim. E até por isso que eu tô muito animado hoje de estar aqui conversando com você. Deixa eu mostrar seu livro, Parindo porque a gente vai falar muito sobre isso, de hackeando sua carreira, que eu tava lendo e fala de inteligência artificial, fala de dividir a vida, dividir as tarefas em gomo, a gente vai falar sobre isso. Mas, cara, são coisas que a gente tá todo mundo vendo o que vai dar, né? A gente tá no meio do olho do furacão. Inteligência artificial tá muito legal, a gente tá vendo a coisa acontecer no início, né? É. Exatamente. Não é? Nós estamos finalmente vendo uma mudança gigante
e prestando atenção nela antes, né? Isso não aconteceu com a rede social, por exemplo. Não aconteceu com a internet, não deu tempo da gente discutir ela, né? Nem com a internet, mas a internet ainda é uma mudança mais diluída, né? Demorou, né? Inteligência artificial é uma coisa de meses, você tinha nada, de repente você tem um programa que faz não sei o quê, agora já tem... A gente tá fazendo um programa inteiro inteligência artificial com imagem e animação e a gente não sabe onde que vem, como vai ser, né? Então, mas aí... Tem um conceito que é muito legal para entender por que que de repente a gente acha que está mudando muito rápido, que é o conceito de exponencial. A curva exponencial, ela começa muito lenta. É um papo de engenheiro, né? Mas vamos dar exemplos práticos assim. Você quer ver um exemplo prático? Chegou o Blockbuster dominava o mercado, que é um exemplo que a galera conhece. A loja Blockbuster? Estamos falando aí da época que se alugava filme no VHS, na locadora. E depois DVD, né? E aí essa loja chegou a ter 7 mil lojas, né? O Blockbuster chegou a ter 7 mil lojas nos Estados Unidos. E aí tem um cara que tem a ideia de distribuir o conteúdo pelo correio, mas usando a internet. Esse cara criou uma empresa chamada Netflix. E ofereceu para... Ofereceu pro Blockbuster. O cara expulsou ele do... Você tá louco? Expulsou ele da sala. Não vai funcionar. E é por isso que assim... Por que que ele expulsou ele da sala? Porque no começo de uma mudança exponencial, você não percebe que ela chegou. Então você fala, não, tenho 7 mil lojas, põe isso daqui para fora. Mas o cara... que estava vendo a mudança exponencial, sabia que ela ia chegar. Mesma coisa vale para a Amazon. Né? Jeff Bezos abriu a Amazon em 98. 98, cara, veja você. E olha o monstro que é. Cara. E aí ele sabia que ia ter um crescimento exponencial, lento, e que ele iria vender o quê? Uma coisa que depende de estoque, né? Que é pesado, que é o livro, né? E que ele poderia ter depósitos fora dos aluguéis caros, né, onde as empresas geralmente tentam ficar, costa leste, costa oeste, e ele iria começar a distribuir aquilo. E uma hora, na hora que aquela curva, que é a curva exponencial, na hora que ela começa a crescer e cruza a reta linear... Você tem aqui um gráfico, né? Tem, onde está? Você sabe mais ou menos? Oh, meu Deus. É no começo, você, né? Você fez a lição de casa? Fiz. Você fez a lição de casa. Eu anotei aqui umas coisas, mas o do gráfico... Porque não tava... tem esse aqui, gráfico. Ó. Aí, esse? Você é mais rápido que eu. Vamos lá. A curva exponencial, pessoal, ela começa mais... Tá vendo? Ó? Esse é um crescimento linear. O antigo, né? Quanto que aumentou o salário, o desemprego, o Ibope, quantos por cento que nós crescemos, né? Vinha crescendo tudo de uma forma linear. O exponencial, ele começa abaixo do radar, tá vendo? Ele até dá uma quedinha. Aqui tá a Netflix, ó, crescendo abaixo da Blockbuster. Eu tenho 7 mil lojas, não sei o quê. Aí aqui, na hora que o cara da Blockbuster percebeu... É tarde demais. Não tem mais jeito. Assim, esse crescimento aqui, exponencial, não tem como acompanhar. Isso daqui vale para televisão. Com a televisão, né, com toda o tamanho, estrutura, tarará, aí vem crescendo os podcasts, aí vem YouTube, o Vimeo, aí vem isso aqui, aí vem, exato, aí vem crescendo. Aí quando explode, você tem uma audiência, que é o caso do seu podcast, uma audiência que foi crescendo devagar, com engajamento, as pessoas sabem porque elas estão aqui ouvindo você. É, exatamente. E aí depois que tem o ponto que chama de disrupção, que todo mundo fala, uma coisa disruptiva, né? O cara não sabe às vezes por que que chama assim. É a hora que a curva exponencial cruza essa reta linear. E tem pessoas que são pagas para tentar prever essas coisas, mas é difícil, né? Sim. Os caras que ficam vendo os padrões, quebra de padrões, e mas... tem muito picareta, né? Tem, né? Fazendo previsões e ganham dinheiro com isso. E assim, não sou contra, né, os tais futuristas, e até acho que tem alguns muito sérios e tudo, mas a previsão de um crescimento exponencial, ela tem que olhar... Por exemplo, inteligência artificial, quando começou? Na década de 50. Ah, é? É. É tão antigo assim? 50. Dartmouth College, 1956. Os caras se reuniram,
pediram até um financiamento de algumas empresas nos Estados Unidos e juntaram os gênios lá e começaram e criaram o conceito, inclusive o nome, inteligência artificial. E foi ali que começou o negócio. Nicolelli sabe que ele não concorda com isso, ele fala que não é nem inteligência e nem artificial, né? E ele tá certo, e ele tá certo, eu concordo, não é mesmo. Acabou pegando o nome errado, né, pra definir o que é, né? Ou a interpretação que está errada, porque o nome não importa muito, né? Não é inteligente e nem artificial, mas dá para entender o conceito, né? É que muita gente confunde inteligência artificial com robô. E já imagina... E não tem nada a ver, é uma pessoa, né, que vai ocupar o seu lugar aqui fazendo o programa. Exato. E é uma coisa muito mais profunda, inclusive, né, porque é um código... Algoritmo, né? Que uma pessoa escreveu, um ser humano escreveu, né? Um monte de parâmetros, né? Exato. E qual é a diferença? Ele varre gigantescas quantidades de dados, né? Muito rapidamente. O que mudou nessa curva lenta, lá da década de 50 até hoje? É o poder computacional. E o banco de dados. O banco de dados também. E o treinamento, né? Essa coisa da generativa, né? Você treinar os dados. E eu não sei se o pessoal vai lembrar, mas você lembra quando o computador ganhou do Kasparov? Exato, Deep Blue. Deep Blue. Aquilo ali foi um momento importante, assim. Chocou o mundo, pô. Chocou o mundo. Um computador ganhando do maior enxadrista, então, né? Então, mas ali ainda a brincadeira estava, assim, ainda muito, digamos, num crescimento abaixo do radar, porque era só código, né? Não tinha imagem, era só raciocínio em termos de milhares de jogadas que já foram feitas, e os caras conseguiram dar uma instrução para o computador: olha, estuda aqui esses jogos e agora joga com esse cara aqui que acha que sabe todas as jogadas. E é óbvio que mesmo o Kasparov, que é um cara genial, que foi um grande mito do xadrez, é impossível ele ganhar no computador, que tem todos os jogos, né, assim, na sua memória, literalmente. Depois teve o Go, né? Aquele jogo Go. Chinês. AlphaGo. AlphaGo, né? AlphaGo. Ali já ficou sério. Tem muito mais possibilidades do que o xadrez. Ali já ficou sério. Mas a grande quebra foi quando a inteligência começou a ver imagem. Essa foi uma barreira que durou décadas, que os caras não conseguiam. Eu lembro disso porque eu sou nerd antigo, então... o computador não conseguia identificar que isso é um copo, por exemplo. É mesmo? Aí aquele braço que eles tentavam pegar... ele não identificava isso como uma superfície. Pra gente parece que é fácil, né? Eu vou pegar uma jujuba, aí você pega e tal. Esse foi o último... Essa delicadeza que eu vi no último vídeo, um cara falando... Me fale o que tem na mesa. O robô, o computador falava... ele tirava um elemento e falava: qual elemento que eu tirei? Aí ele prepare o não sei o que para mim. Eu preparava, ele jogava no chão, quebrava. Esse é o momento que a gente está agora. Por isso que está todo mundo assustado com as animações, com os deepfakes, porque finalmente essa linguagem entende imagem, né? Consegue manipular as imagens, e isso tem só, assim, principalmente a ver com processamento. E é por isso que Nvidia, essas empresas de games que fabricam chip, esse pessoal que tá na ponta agora. O computador quântico, que a gente não sabe ainda em que pé que tá, né? E o que vai fazer. Esse não funciona ainda, assim, digamos, de verdade. Ele funciona experimentalmente. Exato. Né? Mas a gente avançou muito para IA, né? Vamos falar, porque você começa seu livro falando da tua infância, fala do rádio, da televisão. O teu livro, você quis escrever por quê e para quem é esse livro? Na real, Vilela, não ia ser esse livro aqui. Não? A editora me procurou querendo um livro sobre o Varela. Tá. Que foi meu primeiro personagem. Vê se acha a foto, por favor, Ernesto Varela. Eles queriam um livro com a história do Varela, que, aliás, eu acho uma boa ideia, uma excelente ideia. E eu falei: pô, eu acho que não sou eu que tenho que escrever esse livro, eu acho que, enfim, não tenho distanciamento e tal, não sei o quê. E aí, não, tarará, a gente vai arrumar um ghostwriter, fique tranquilo que você não vai escrever. Ah lá. Esse daí. Olha aí, Vilela, tá com inveja desse cabelo? Pô, olha o cabelão aí, cara. Já tava começando ali. Tem um comediante amigo nosso aí que é o Daniel Duncan, não é? Não é a cara do Daniel, com menos cabelo. Daniel Duncan já tá sem cabelo, né? Mas o Varela... Que idade você tinha aí? Eu tinha 22, 23. E
E o Varela, enfim, início dos anos 80, um personagem muito polêmico, né? E muita gente não entendia que era um personagem, acreditava que era. Não, durante anos. Eu cheguei aí no Congresso com o crachá Ernesto Varela. E uma época ainda na ditadura e a democracia muito incipiente, não tinha eleição no Brasil, aí a gente ia para Brasília fazer coberturas de votações de diretas, essas coisas assim. É, e o Varela, realmente, o Varela eu acho que é um personagem. Acho não, o Varela, aliás, Varela está aqui em um capítulo. Mas o Varela é um, enfim, para mim, um personagem muito importante. Mas esse papo de ghostwriter comigo não funciona. É, também acho que não tem a ver. Não tem a ver. Eu acho que talvez o livro tem que sair de né? Eu faria um mockumentary, sabe? Um documentário falso. Eu acho que ele. É mais por aí. Não mesmo. É? Ia ficar demais. Mas aí a Planeta né, virou e falou assim, não, nós temos... Olha o Bob Wolfson, como é gênio. Putz, que né? demais, cara. É incrível essa foto. A Planeta veio com essa... ideia, falou, ó, nós temos aqui uma necessidade de falar com um público jovem que está querendo entrar na faculdade ou saindo, buscando sentido para a carreira. Você não quer escrever esse livro? Eu falei, achei um desafio muito grande, porque é um osso duro esse. Claro. Né? É um negócio, eu falei, pô, isso daí vou ter que mergulhar num monte de coisa que eu já estudei, vou ter que olhar para a minha carreira. E aí que veio o estalo, eu vou olhar para os tombos que eu levei. Então aqui tem o que as pessoas não sabem dos personagens que elas conhecem. Exato. E aí eu tô falando do professor Tibúrcio, do Castelo Rá-Tim-Bum, do CQC, do Telecurso, sabe? De uma série de projetos, do Provoca, do Museu do Amanhã, do Museu da Língua, uma série de projetos que eu participei e que as pessoas conhecem o que deu certo. É. E não, assim, conhece a história dos vários protótipos, das tentativas, da escassez, né, de recurso. E é legal, assim, meio que eu abri um... Das noites viradas, do... É, do que deu ruim. É. Do que testou e não funcionou, e, enfim, e dos desencontros e dos encontros e tal. E para mim... foi um mergulho profundo, assim, em coisas bem difíceis. Como que você começou a fazer estrutura do livro? O que você pensou? Eu fiz aquela história de buscar uma arquitetura, né, de livro, e aí eu encontrei um conceito que foi a chave, que é... A mexerica. A mexerica. Exato. Que é uma fruta que eu amo. E que fica aquele cheirão onde ela vai, né? Abriu uma mexerica, todo mundo Cê sabe. Você gosta do cheiro? Adoro. Eu amo. Eu também. E até com gin tônica. Pra quem é, bom. É de outro estado, tem outros nomes, né? Tem tangerina. Lá do Paraná é diferente. Bergamota. Minha mulher fala bergamota. Exatamente. Não, tem um monte de nomes. E aí, clementina. Essa eu nunca tinha ouvido falar. Clementina. Me vê uma clementina aí? É mesmo? Em Paris, se você quiser uma mexerica, você tem que falar clementine. Olha! Mas no Brasil tem lugares que se fala clementina. E aí, e é linda essa fruta, porque ela tem uma casca... Dura, resistente. E ela é embalada, assim, é um prêmio de design... Deus caprichou nesse design. Uma a uma, você tira a casca. Você pode reaproveitar a casca, inclusive. Deixa secar. Como assim? Deixa secar a casca e no gin tônica fica um Sério? Espetáculo. Minha mulher vai adorar isso, porque ela é da gin tônica. Então, corta fininho. Às vezes você pode jogar até ela crua mesmo. Boa. É uma delícia. Porque ela tem aquela acidez e ela tem também um gosto, né? Mas você é dos que abre a mexerica, cada gominho... Jamais. Jamais. Eu não tenho essa paciência. Não. Mexerica é uma coisa que você come com muita facilidade, assim. E, enfim, aí eu descobri... Eu descobri esse conceito e isso serve para muitas coisas na vida da gente. Até um podcast, até um... Concordo. Um programa de televisão, um filme, né? É uma série de gomos que são embalados e que te dão a ilusão de que é uma coisa só. Não é? Mas cada unidade tem... Cada unidade é independente e tem os
carimbo daquele, daquela criança. E o gosto de uma não é igual ao outro. Não, você não tem a certeza de que um gomo vai ser igual ao outro. Isso não é perfeito para cortes. Nossa, exato, exato. Nosso papo aqui de 5 horas, cada corte... Não, aquele papo anterior... Isso, rendeu... Rendeu vários milhões de gomos, né? Gomos, exatamente. É. Então, um podcast, um filme, uma aula... Um livro. Né? Um livro. É, quando um professor prepara uma aula, ele tem vários gomos do que ele vai falar naquele dia. É. E ele... Você tem a ilusão que ele falou sobre, sei lá, a Revolução Francesa. Mas ele tem vários gomos daqueles fatos. Ele vai fatos te dar o contexto da época, juntando. Vai falar sobre os personagens. É. Exatamente. Então, isso daí foi o meu... Aí eu criei esse primeiro... A introdução chama Mexerica Thinking. Aí, ó. já tá formatado aqui pro... Mexerica Thinking, eu explico esse conceito, sabe? E explico mesmo, sabe? Foi a primeira vez que eu produzi textos, sabe? Assim, longos, né? Aqui, né? Que você falou esse daqui. Esse aqui é legal, né? É um bom resumo do livro. Esse a percepção do público da sua carreira, ou de carreiras, né? De pessoas que eles gostam, que é uma linha reta e, na verdade, é isso daqui, né? E quando você tá no meio disso, você fala, não vai dar certo, não tem nada a ver, e de repente faz sentido. E no caso da televisão, o pessoal acha assim: você começa trabalhando na TV Gazeta e aqui você chegou na Globo. É. Né? E a minha vida é exatamente... Eu que passei pela Gazeta, pela Globo e por várias, a vida profissional de qualquer pessoa que está nos ouvindo agora. É. Ou a vida mesmo, né? Quando você ainda nem tem a profissão, você faz muitas curvas, você passa por muitas encruzilhadas, que é um outro capítulo que eu gosto muito desse livro, que são absolutamente necessárias e fundamentais para você. Para você caminhar, né? Encruzilhada na tua vida ou na vida de alguém, o que que é? Aquele momento que você tem que definir, você tem duas ou mais coisas e você tem que tomar aquela decisão ou não? É fácil saber, encruzilhada é o momento da dor. Ah, tá. É a hora que você fica com medo. É aquela hora que você tem que tomar uma decisão difícil. Entendi. E aí você para e você fala, opa, peraí, eu posso decidir, né? Você falou, pô, eu vou fazer um estúdio. Peraí, onde que vai ser o estúdio? É. Né? É pandemia, eu perdi os shows, acabaram os shows, não tenho o que fazer, o que eu vou fazer na minha vida? E aí? Entendi. Aí você chegou naquele momento. Essa é uma encruzilhada, então. É uma encruzilhada. E aí tem uma definição de encruzilhada que eu gosto muito, que é o seguinte, é onde mora o poder da mudança. É importante você respeitar a encruzilhada. E várias tradições religiosas fazem isso, né? Claro. As afro-brasileiras têm os altares nas encruzilhadas. Tem uma importância, né? Por quê? Porque ali, meu amigo, tem um poder concentrado ali. Ou você vai para cá ou você vai para lá. E veja bem, é um poder que está com você, né? É. Então é bom você agradecer e não ficar muito tempo parado. Encruzilhada não é um momento de você ficar... Não é um lugar para parar, né? Não, você para, é importante você parar, viva aquela dúvida, aquela dor, aquela angústia mesmo, né? Não é? É, eu passei algumas vezes na minha vida isso. Não é? Você deve ter passado várias, né? Passei várias. Cita algumas ou uma importante, assim, que você acha, dessa encruzilhada que você falou. O que vai ser da minha vida? A gente falou do Varela. O Varela foi uma casca de banana porque em um ano eu estava na capa da Folha de São Paulo, da Folha Ilustrada. Ou seja, para a época isso é um... É. Hoje o pessoal às vezes fica famoso muito rápido no BBB. Cara. Mas, enfim, menos de um ano... O Varela ficou muito conhecido nacionalmente e comprando muitas brigas com políticos. Essas coisas que eu nem sei se você se lembra. Né? Lembro, claro que lembro. Tô com 53, né? Então eu lembro. O Nabi, né? O Nabi. O Maluf. Toda a questão da ditadura, o Sarney. O Sarney também. Sarney, o que foi? O Sarney estava ali, doido para arrumar um espaço no poder e conseguiu, né? Ele foi vice do Tancredo. Verdade. Na eleição que finalmente elegeu um presidente. Elegeu não, foi um presidente eleito de uma maneira indireta, né? Mas o Varela fez muito sucesso e aí, meu amigo, eu recebi, eu senti, isso é uma coisa que às vezes acontece muitas vezes comigo, que eu não estava preparado caso aquilo...
Agora eu posso até falar, ganhasse um crescimento exponencial, como já estava ganhando. Eu nunca tinha, eu tinha estudado engenharia, eu também estudei na ECA, na Escola de Comunicações e Artes, mas estudei na Poli, na Politécnica, tinha feito teatro, tinha feito várias coisas importantes na minha vida, que são essas curvinhas todas aí. É. Tinha feito teatro com Antunes Filho, não era qualquer teatro. Tinha tido várias experiências, mas eu tinha estudado mesmo na faculdade, engenharia. E comecei a fazer sucesso já na TV, sem ter tido oportunidade de aproveitar a ECA, que é uma grande faculdade da USP de Comunicações e Artes. Né? Resolvi pedir uma bolsa de estudos. Né? Eu tinha um amigo, José Roberto Sadek, querido fotógrafo incrível, que me deu um colchãozinho para dormir lá no AP dele em Nova York, primeira vez que eu fui para Nova York. Eu falei, o que você está fazendo aqui? Ele falou, estou com uma bolsa da Fulbright. Falei, o que é isso? É uma fundação norte-americana. Aí apliquei, é muito difícil ganhar essa bolsa, e quando eu voltei para o Brasil, a Globo me convidou. Para? Para apresentar o video show. Pô! Isso para um moleque, cara, meu, é de balançar mesmo, né? Eu falei, nossa, que coisa maluca, né? Eu vou botar minha cara na Globo? E aí foi um convite muito legal, assim, com muito reconhecimento e tal. E eu resolvi falar para eles. Falei, ó, eu amei o convite, só queria falar para vocês que eu pedi uma bolsa. E aí? Eles falaram, bolsa do quê? De estudos. Assina esse contrato aí, moleque, e tal. Eu falei, não, só quero deixar claro que se a bolsa sair, né? Ele falou, se a bolsa sair, eu falei, eu vou estudar cinema em Nova York. Porra. E, enfim, o cara... Enfim, eu acho que eles não acreditaram. Claro que não. Que eu não ia ter, que eu ia ter essa coragem, né? Ah, esse moleque Quem vai diz botar... não pra Globo, né? Não, eu disse sim e só coloquei esse fato, essa condição, quer dizer, eu falei, ó, então... E quando vai ser isso? Ah, isso vai ser daqui a um ano. Vai sair o resultado daqui a 6, 7 meses e depois de um ano... Acho que tá bom então. Tá bom. Beleza, assina aí. Vamos estrear. A gente vê depois. Vamos estrear. E, enfim, essa foi uma encruzilhada bem difícil, porque aí, obviamente, eu peguei eu ganhei a bolsa e tive que falar muito obrigado e abrir mão de um salário, de uma estabilidade. E na tua cabeça era o quê? Era tipo, eu tenho que fazer isso ou... Olha, é uma coisa assim, eu preciso ganhar musculatura. Ah, tá. Era uma coisa assim, eu me achava muito frágil pro meu ofício. De verdade mesmo. E era, né? Eu era claro. Um cara inexperiente, tava ali começando a fazer TV, a gente até já tinha ganho alguns prêmios e tal, mas era, enfim, uma coisa frágil. E eu tenho maior orgulho desse início, que foi com a Olhar Eletrônico, sim, foi com o Fernando Meirelles, de parceiro de criação do Varela, com uma galera muito foda, entendeu? Marcelo Machado, Tunico Melo, Paulo Morelli, é todos. Olha só. Hoje é tudo top cineasta, Renato Barbieri. O Tadeu Django não, né? O Tadeu Django era dessa... Havia um movimento chamado vídeo independente. O Tadeu era da TV Tudo, que eram os rivais. Ah. Era tipo Beatles e Rolling Stones. Então tinha o Olhar Eletrônico e tinha a TV Tudo, né? O Olhar Eletrônico era mais Beatles, assim, mais bonzinho. Meninos bonzinhos. Bonzinho só que não, né? E o Tadeu era assim uma coisa mais agressiva e muito talentoso, né? O Tadeu, muito. Pedro Vieira, Walter Silveira, é uma galera muito foda mesmo. E aí essa efervescência me deu a faísca do início de vida profissional. Eu acho isso, quem puder ter, assim, você começar com gente que é parecida com você e que vai topar, sabe? É como é hoje, né? Eu tive essa sorte também, não é? Eu não tinha essa sensação, não sei se você tinha na época. Na época, eu nunca tive essa sensação quando estava acontecendo.
o movimento de quadrinhos quando eu tava lá e falar, pô, eu queria ter pertencido àquela geração do Angeli, Laerte e não sei o quê. E aí eu não percebi que eu tava participando de uma nova geração. Isso. Você sempre tá pensando, pô, eu não participei dessa. E de repente você tá em torno de um pessoal, todo mundo começa a estourar, fazer quadrinhos nos Estados Unidos e não sei o quê. Vocês formam um grupo e aí você só, depois que sai, você fala, olha que legal. E todo mundo fala, pô, será que tem o grupo da Fábrica de Quadrinhos? A gente era da mesma mexerica. É. Eu não sabia. É. No nosso caso, a gente sabia. E inclusive isso era... Porque não era só na parte de vídeo, né? Tinha vocês, tinha o Laerte, o pessoal do quadrinho, tinha o pessoal na música, do rock, a Rigor, Rock BR, então, a Rigor, e tudo, Itamar. É, todo mundo era no seu gombo, né? E uma vontade de expressão mesmo, assim, de chutar o balde no momento que ainda com dificuldade ali, às vezes, de censura mesmo, de dificuldade de expressão, de veículo, né? Eu vejo a galerinha hoje reclamando de censura. Nossa! Você não tinha como mesmo, você não tinha canal para expressar nada. Então, tinha vários vetores, né? Várias forças querendo acontecer. Então, eu acho que dá para chamar aquilo de startups e coletivos de artistas. Entendi. Finalmente, assim, essa coisa de escrever livro é legal por causa disso. Assim. Eu acho que para hoje, para entender isso hoje, assim, várias tentativas, os equipamentos chegavam, a gente não sabia nem usar, pegava o manual, ligava os fios, entendeu? E equipamentos que ninguém tinha, né? Uma câmera de vídeo que ninguém nunca usou e tal. E aí vem essa encruzilhada, meu amigo. E aí, o que você faria? Vendo de fora, eu ficaria na Globo, né? Mas eu já tomei tanta decisão também que todo mundo falou, você tá maluco? O que você vai fazer? Uma delas foi fazer comédia stand-up quando eu tinha uma produtora também. Que tava dando, né? O Lenny trabalhava lá comigo na produtora. E aí você não aprendeu coisas novas? Claro. Que foram importantes pro que você faz hoje, claro, né? Então... Isso tem a ver com esses desvios. Às vezes você faz uns desvios, você fala, caralho, não tem nada a ver com o lugar que eu tenho. Parece que eu tô me afastando do meu objetivo. Exato. E, na verdade, você tá ganhando impulso, né? Você tá ganhando musculatura. Como eu gosto, eu falei aí, eu tava ganhando uma musculatura que eu nem sabia direito para quê, né? E aí fiquei lá, poxa, mergulhei em Nova York... Nessa universidade que é incrível, a NYU. Imagina. E assim, cinema num prédio que tinha assim, Scorsese dando aula, o Spike Lee estava saindo, estava terminando a NYU, fazendo o X Gotta Have It, o primeiro longa dele. E no corredor tinha Filipeta assim: procura-se estágio. Woody Allen. Eu falei, não, eu tô viajando. Né? E aí depois eu falei, não, porra, esse cara filma aqui. Onde que ele vai buscar estagiário? Né? Aqui mesmo, né? E aí vivi esse ano absolutamente assim, num metaverso. Sem falar nas bibliotecas, né? A biblioteca da NYU, quem for, quem tiver a sorte de dar uma banda lá pela West Village... É um prédio vermelho que fica de frente ao Washington Square, que é aquela praça lá que só tem doido, né? Até hoje é assim, uma praça incrível, com shows qualquer hora do dia ou da noite e tal. E a Bob's essa é um prédio que parece um totem que tem na Washington Square e que é uma biblioteca, assim, que você... fica o dia inteiro lá dentro, assim. As bibliotecas americanas não tem limite de você... Você entra e vai pegando as coisas. Não tem aquele balcão que você fica pedindo. Você vai lá e mexe. E pega os filmes. E já tinha computadores. Aí eu falei, computador. Aí, sabe, fazer pesquisa. Não na internet, mas dentro do sistema interno, né? Do hipertexto, né? Da universidade e tal. E aí quando eu estava terminando essa bolsa, que eu já estava muito feliz e tal, abri um departamento lá chamado Mídias Interativas e eu pedi uma prorrogação para conhecer, porque eu vi as caixas chegando com uma maçã mordida, conhece essa? Não? E eu falei, o que é isso? Era aquele pequenininho assim? Macintosh. O Mac Plus, o Mac SE, já com aquela navegação com mouse. Já com mouse? Com mouse e gráficos, né? Você abrindo as janelinhas, como a gente usa hoje, né? E aí pedi uma prorrogação, ganhei, fiquei mais um pouco navegando na internet...
E, enfim. E imaginando alguma coisa já de quando voltasse, o que você ia fazer ou ainda não? Eu fiquei só, assim, numa viagem muito grande de tentar entender, assim, caraca, para onde que nós vamos, né, com isso daqui. Eu falei, caramba, eu vou voltar pro Brasil e a televisão, é, né? Como é que vai ser tal? E foi ótimo isso, porque eu voltei, assim, com o espírito muito aberto, assim, desempregado, obviamente. A minha mulher, eu casei, eu estava casado com a Cláudia Coppi, que na época, que é uma grande figurinista do cinema e da TV brasileira, e a Cláudia estava grávida do Luke, do meu primeiro filho, né, com a Cláudia, tal, que hoje mora em Nova York, inclusive. Mas enfim, chegando aqui, cara, nenhuma perspectiva. Nenhuma. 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 Inflação de quase 100% ao mês, tal. E aí foi angustiante, né? Não estou aqui vendendo nem. Por isso que eu falo, só tem tombo nesse livro. Mas aí o Fernando, meu grande querido parceiro. Ele estava fazendo o que nessa época? O Fernando tinha acabado de implantar o TV Mix lá na Gazeta. Me convidou para ir lá dar uma entrevista. Era uma espécie de um podcast. Tava Astrid, Serginho Groisman e tal. Eu lembro que nesse dia eu estava indo para lá, ali na Paulista. Eu estava assim, olhando para a Paulista. Eu tava tão desesperançado. Porque, porra, desempregado. Sabe o que eu fiz? Eu entrei numa livraria pequenininha e comprei um dicionário. Ué? Não sei por quê. Me deu um. Eu falei, ué, eu quero me apropriar da língua portuguesa. Quero me aproximar do Brasil. Comprei um dicionário e fui lá dar entrevista pra Astrid. E aí contei um pouco da história toda, o Fernando, pô, peraí, vamos comer um sanduíche ali. E aí olhou, eu tava assim com muita ideia, né? Você imagina você ficar um ano e meio só vendo filme, estudando cinema e comédia, eu estudei muito comédia, Buster Keaton e tal. E aí o Fernando viu aquele livro, meu caderninho, né? Eu sempre tenho um caderninho de desenho e tal. Tem um negócio vindo aí que eu vou te chamar. E aí me chamou. Ele tem um caderninho de desenho ou você? Eu. O Fernando também tem. Quero ver esse caderninho depois. Você já publicou em algum lugar? Ainda não. Quero ver. É mesmo, cara. De desenho e figuras, desenho. Ideias. O Fernando acha que eu desenho bem. O Fernando desenha muito bem. Poxa. O Fernando é arquiteto, desenha melhor que eu, que sou engenheiro. Mas eu tenho. Sempre tive. Que legal. Desde os 12 anos eu tenho caderninhos. Que é tamanho Moleskine, aqueles. Vários tamanhos. Tá. Às vezes é um caderninho que eu comprei em qualquer lugar e às vezes é desses mais gostosinhos de desenhar. Hoje eu só tenho sem pauta mesmo. Porque eu gosto de desenhar mesmo. Assim. Pô, que legal. Desenhar e, enfim, desenhar as ideias mesmo. Os gomos, né? Eu gosto de fazer um plano às vezes, assim. E aí o Fernando um dia falou, não, agora eu posso te contar, vamos lá. Eu fui chamado para fazer um projeto para criança, a meta é bater a Xuxa daqui a 6 meses e vai ser na TV Cultura. Eu falei, não me diga. Não. E como é que chama o programa? Não sabemos. E aí que a gente comecei junto com uma galera a criar o Rá-Tim-Bum. Então, assim... E o resto é história, né? Eu acabei de chegar de um lugar que eu tinha estudado tantas coisas e ganho a oportunidade de colaborar na criação. E ele falou, não, e você vai poder dirigir também, agora você estudou direção, vai dirigir assim? Pô, legal. Vai dirigir ator. Eu falei, pô, que legal. Então, vários quadros do Rá-Tim-Bum, além dos... Aí, nessa hora, você falou, fez sentido aquela curva que eu fiz lá, né? Hoje pra mim faz mais sentido. Eu acho que hoje eu consegui traduzir um pouco isso e consegui, inclusive, ver coisas muito óbvias. Por exemplo, Professor Tibúrcio. Tá. É branco e preto. É. Concorda? É. O que eu fiquei um ano estudando em Nova York? Comédia, das comédias antigas. Buster Keaton. Não, Buster Keaton. Ah, muito Buster Keaton. Eu fiquei um ano mergulhado no Buster Keaton. Eu vi todos os filmes do Buster Keaton, todos os curtas. Eu tinha um professor inglês que tem um acervo que o MoMA agora. Ficou no MoMA, esse professor já se foi. É um professor assim que ele dava prova oral, ele falava assim, William Everson,
quem aqui quer fazer prova na escola e quem quer fazer prova oral, né? Eu falei, puta, eu que sou brazuca, fazer prova oral. Aí procurei descobrir que história que era essa de prova oral. Aí os caras falaram, ó, você fala inglês? Eu falo, falo inglês, né? Isso não é a minha primeira língua. Não, é que o professor Everson chama quem quer fazer prova oral pra casa dele. E lá ele tem uma salinha de cinema e fica projetando filmes raros. E depois a gente fica conversando sobre aqueles filmes. Oh, que dúvida! Nossa! Então tive esse privilégio. Desde que ele não toque em mim, né? Não, não. Né? Tem esse problema. Não, não, nada. Olha lá. Sabe o que, que é aí? Olha. Olha aí. Então assim, essa foto, inclusive, é uma foto de making off. Então ainda não dá para perceber que o fundo do Tiburcio era branco. Então, entendi. O Tiburcio, a única cor que tem é o fiozinho ali do vermelho. Chapéu e a boca, né, vermelha. O resto, ele é PB, totalmente PB. Ele se desloca na tela, as coisas caem em cima dele, então, mas não foi racional. Ah, não foi intencional? Não, nada. Eu descobri isso agora que eu escrevi. Então, mas aí você tava falando, você escolhe então a avaliação oral e começa a ver esses filmes lá? Sim, a NYU tem todo o acervo do Keaton e o professor Everson é um cara... Ele era cara, fã de Keaton também? Ele é um dos maiores conhecedores do cinema americano, assim. Você anda no apartamento dele, é um apartamento grande, assim, do lado oeste do Central Park, uns apartamentos grandes, não é um apartamento de gente rica, não, é de professor da NYU mesmo. Sim. Mas com lata de filme no chão. Que legal. E na parede, nunca esqueci, assim... fotos dele com a Marilyn Monroe, sabe assim, John Wayne, sim, sabe? Tipo brother, assim, você entendeu? Então você tá falando com um cara que é a história do cinema americano, assim. E aí, porra, conversar sobre Keaton com um cara desse, você realmente mergulha no, na parada, né? E quando foi a criação do Keaton, olha só quanto ato falho, Tibúrcio. Né? O Tibúrcio. Isso saiu sem a intenção mesmo. Mas qual assim. Que era a demanda? O que pediram para você? O Fernando virou para mim e falou assim, a gente já tava assim, faltava, sei lá, 20% só para terminar a filmagem. Sei. O Fernando falou, cara, você não vai aparecer. A gente não tinha criado um personagem para mim. Ele falou, inventa um personagem. E aí eu falei, pô, como inventa um personagem? Ele falou, não, se você não criar um personagem para você, não vai ter. Porque tá todo mundo doido agora, os recursos estão acabando, o tempo, o recurso mais importante que é o tempo, não tem como mexer. Tinha data de estreia já? Tudo. Tinha data de estreia, tinha já vários programas editados, a gente já tinha criado vários quadros, Senta Que Lá Vem História, já tinha animação, Flávio Del Carlo, Flávio de Souza, enfim, uma galera trabalhando que nem louco, assim. E aí, enfim, a pressão que me... O Tibúrcio É fruto disso. É fruto da pressão. E aí você foi buscar o quê? E da escassez. Eu falei, tá bom. Porque, eu não sei se você sabe disso, mas lá na cultura a gente trabalha com consultores pedagógicos, né? Ah. Então o Rá-Tim-Bum é uma pilha de objetivos pedagógicos que cada quadro tem que cumprir. Então os roteiristas já tinham pego todos os objetivos assim, mais gostosos de decifrar, de hackear. Sei. Né? E ficaram só aqueles casca grossa, assim, entendeu? E aí eu falei, pô, como é que eu vou falar de, sei lá, lateralidade, macio e áspero, né? Enfim, um monte de coisa assim. Eu falei, pô, isso pra mim, isso daqui é muita pedagogia, isso daqui é um negócio chato, isso daqui... Cabeçudo demais. Cabeçudo demais. Eu falei, pô, só se for um professor. Pô, um professor... E falamos explicitamente, vou dar uma aula sobre um... Porra, é um professor, caralho, é um professor. É um professor, aí falei, porra, um professor com uma sala, né, de aula. A gente faz de novo um casting de atores mirins. Nananana. Não tem mais verba pra dormir. Demora muito, vai demorar pra gravar, que não sei o quê. Então é engraçado que muitas vezes na vida essa escassez ajuda você a ser mais criativo. Aí fiquei lá martelando muito, muito, muito. Ah, legal, vou fazer um cara falando no chroma key.
E ele fala com uma classe e você não enxerga a classe. Olá, classe. É. Olá, professor Timoso. E aí tive essa alegria de trabalhar com gente muito foda. Zé Rodrigues, que fez a trilha sonora do Tiburcio, essas vozezinhas todas das crianças respondendo. Carlos Gardim é o figurinista que chegou nesse... Tem gente que acha que é parecido com a Maria Bethânia, inclusive. Não, né? Não. Tem um cabelo. Não tem um cabelo meio Maria Bethânia. Tá mais pra Marisa Monte do que pra. Né, Marisa Monte é bem. A pele é bem clara e tal. Tem a ver, é verdade. Mas a Maria Bethânia acho que é pelo cabelo, né? É. E a Nani People disse pra mim agora no Provoca que eu fui a primeira drag. Olha. O Tiburcio é uma drag. Pô, se a Nani falou. A Nani falou, quem pode discutir? Quem vai discordar, é verdade. E aí eu entendi, inclusive, porque a drag é isso mesmo, é você se montar, né? É. E o Tiburcio é literalmente assim, uma figura que eu me montava. E usávamos, adivinha o quê? Um computador que achatava a minha imagem. Então, se você reparar, o Tiburcio, ele é mais baixo e mais gordinho, assim. Ele parece um... Não esse daí. Esse daí, de novo, esse daí é um que tá numa... É um making-off. É, uma foto. Mas se você pegar uma imagem lá do vê se acha, Lenny, pra gente. Pega do YouTube, assim, porque aí você vê que é uma corujinha meio gordinha, entendeu? É, se você dá um pause ou, sei lá, deixar a imagem rodando, você vai ver que ele é um... A gente deformava num aparelho o quê? Digital. É a primeira vez que eu ouvi essa palavra. Chamava ADO. Lá na lá era que você chegou a mexer com isso, não? Muito. Ah, tá. Então lá serviu pra caramba. Serviu pra caramba. É. Então é engraçado que essas curvas, que aparentemente não tem nenhuma função, foram absolutamente necessárias para a criação desse personagem. Ou até, se a gente quiser pensar de outro jeito, eu só consegui criar esse personagem depois que eu aprendi algumas coisas nessas jornadas. Isso acontece com todo mundo, né? Mas uma coisa que as pessoas às vezes não se dão conta, e na tua história eu tô vendo isso aí também, quer água? Eu quero. Que, por exemplo, os amigos, as pessoas que você trabalha junto, se afastam e depois encontram em outra situação, exato, são muito importantes, né? Nossa. Pessoas que eu desencontrei e depois encontrei em outra situação, ou que estudei, que não sei o que, e depois fala, caramba, é você o diretor de arte? É você o diretor é de estilo? É muito louco isso. É importante, porque né? A gente perde contato, hoje em dia nem tanto com as redes sociais, mas antigamente a gente perdia o contato com a pessoa e depois encontrava ela em uma situação. E não é importante, Vilela? Claro. Para você prosseguir, você olhar e ver a sua vida em perspectiva, assim. É, essa foi uma, assim, eu me sinto muito sortudo, sabe, de conseguir de ser, enfim, desafiado a fazer um livro, porque eu tive que olhar para um arco de tempo, né? No meu caso. Quantos anos? De 41. Esse ano eu tô fazendo 41 anos que eu tô trabalhando com comunicação. Eu comecei em 83. E primeira vez que eu botei a cara na televisão foi em 83. É, já tinha feito teatro e tal, já tinha feito várias coisas, mas na TV mesmo foi 83. Então, olhar para um arco de tempo desse é muita transformação, né? Até de tecnologia, né? Usava uma câmera, aí mudou a câmera, aí mudou a fita, era uma TIC, aí virou beta, aí virou mini DV, aí vai vir aí o Super VHS, aí veio o Super VHS, aí vem o digital, enfim. É legal você perceber que o que não muda é a necessidade de contar uma história. Eu tava aqui com o pessoal do Melhores do Mundo, conhece, né? Sim, claro. E a gente tava começamos a viajar sobre o que que não vai trocar, o que a inteligência artificial não vai matar de jeito nenhum. Fala, pô, teatro. Esse ato de você ver pessoas fazendo aquela apresentação que vai ser daquele jeito, em carne e osso, não vai ter com humanos. Você pode trocar pro robôs e vai ser outra coisa, mas é uma coisa, um filme dá para ser feito, né, com imagens digitais e vozes arquivadas. E vai ser bom. Não, não sei. Não sei. Não sei. Eu falaria antigamente que não. Mas eu não vou colocar essa pedra em cima, olha, não, viu? Eu acho que ele vai ser médio. E pode ficar médio para bom. Mas disruptivo, espetacular. Médio eu concordo que pode ficar. Mas às vezes médio para bom, viu? Mas
Pela tentativa, imagina. Numa gama de várias tentativas, vai algum ter um vai ter. Um filme nível Tarantino, nível Scorsese. Então, esse que é o problema. Entendeu? Já dei esse exemplo aqui. O roteirista, o criador do Black Mirror, não sei se sabe dessa história. Ah. Ele fez uma experiência, né? Ele falou, pô, tô de saco cheio dos meus filmes, da minha série, não tava mais tendo motivação pra fazer temporada nova, apesar do Netflix querer muito. Aí ele foi lá no ChatGPT e falou, crie um novo episódio de Black Mirror como se fosse... Colocou o nome dele. É. Viu lá... Médio. Não, ele falou, cara, eu gostei desse episódio. É. Eu poderia ter escrito isso. É um primeiro. Aí ele sacou. É. Ele falou, cara, eu tô sendo muito previsível, velho. É. Então. Aí a temporada ele mudou tudo, porque ele falou, se uma máquina tá conseguindo prever, então é a mesma coisa. Se você coloca no input Tarantino, ele vai te entregar a média dos filmes do Tarantino. Agora, ele não sabe o que Tarantino vai fazer, a próxima loucura. Mas essa é a diferença, sabe? Por isso que eu discordo muito de quem fica apavorado. Ah, pô, você substituir. Não, isso esse medo eu não tenho também. É, porque a matemática é muito simples. Eu acho que o medíocre... ele vai ser substituído. O escritor medíocre, o diretor medíocre, o cara que faz aquele negocinho... O cara que faz automático. É, automático, não quer ser... Quem trabalha no automático... É. E a minha tagline é o seguinte, você não quer ser substituído por um robô, não trabalhe como um robô. Faz todo sentido. Entendeu? Porque se você trabalha no automático, o robô faz melhor. Se eu começar a fazer vários podcasts no automático e mais ou menos igual... Começa assim, fala assim, agora tem aquela viradinha. Inteligência artificial vai fazer igual. Entendeu? Ou se você faz um texto, resenha de futebol, o jogo, né? Imagina quantos jogos acontecem numa rodada de futebol. Se você faz uma resenha no automático, não sei o quê, juiz, blá, blá, blá... Uma inteligência artificial vai entender aquele seu algoritmo, né, aquele seu jeito de fazer, e pode varrer os resultados e vai dar muito mais dados sobre o cara que bateu o lateral. Vai ser melhor que o PVC. Exato. Que é, ele trouxe ele aqui, é incrível. Não, a cabeça daquele cara. Mas atenção, o PVC... talvez ele seja uma inteligência artificial. Talvez ele seja. O PVC, porque é incrível, não é? É, mas veja bem, o que o PVC faz é um bom exemplo, porque ele não simplesmente é um banco de dados. Não. Ele liga pontos, né? E é por isso. Coloca paixão neles e coloca uma camada de sentimento naquilo. Então, a epígrafe desse livro, olha que lindo. É, olha só, parece que foi combinado. A epígrafe desse livro é do Steve Jobs. Muitas pessoas da nossa... Essa daqui? É. Muitas pessoas da nossa indústria não tiveram uma vida com experiências diversas. Então, elas não têm pontos a ligar. Pontos para conectar. É. Acabam trazendo soluções lineares sem uma perspectiva ampla do problema. Quanto mais amplo é o entendimento da experiência humana, melhor é o desenho de soluções para os problemas. Quanto mais amplo é a experiência que você tem... Experiência de vida mesmo. É. Melhor é a sua criatividade para resolver problema. Quem está falando isso é o Jobs, que é o cara que é o grande inovador da nossa era. É, cara, se você pregar um quadro na parede, você consertou um pneu, você acompanhou tua mãe no hospital, essas experiências de vida, você acha que não valem nada, né? Mas... Você teve um acidente, não pôde fazer aquele negócio que você queria fazer, entendeu? Ou você... Enfim, como você estava falando aqui antes, você estava preparadinho, né, para começar a fazer as coisas, vem a pandemia, enfim, aí você é obrigado a fazer o quê? A dar um mergulho, né, num lugar que você não estava afim de fazer, de dar, né. É, olha, eles acharam uma imagem lá, aí, achatadinho. Olha só, ele é muito achatadinho, no ADO, tá vendo, ó, 30% mais gordo e 30% mais baixo. E era um pinguinzinho, né? Parece um pinguinzinho. É. Uma corujinha, gente. É. A gente buscou muito a figura da coruja com até o gardim. Até por causa do chapéuzinho, né? Tem várias figuras da coruja com aquele chapéu. E a coruja é meio símbolo mesmo do conhecimento e tal, né? E, enfim. E eu já falei com várias pessoas aqui e com opiniões diversas. No Cava, né? O Niconeres e várias coisas. É. Desse ponto onde a inteligência artificial vai atingir ou não a singularidade. Você acredita que vamos ter essa singularidade ou não? Não
eu não vejo elementos para alguém afirmar qualquer coisa sobre esse assunto. É, porque hoje a singularidade... A singularidade é uma coisa... O conceito é muito interessante, né? É um momento onde as coisas se aceleram. É aquele rio largo que, de repente, encontra uma coisa estreita e ele fica super rápido, né? E passa por aquele ponto. O que eu vejo muita gente errando o alvo é querendo... Com o contexto que nós temos hoje, é olhar para um futuro. Né? As realidades mudam com muitas variáveis. Né? O poder computacional, a capacidade da indústria, a capacidade até das pessoas que estão em casa absorver tanto conteúdo, entendeu? A capacidade da energia elétrica continuar alimentando todos esses computadores e nuvens. Essa é uma questão que ninguém leva muito em consideração. Não, a inteligência artificial vai dominar o mundo. Vai ter energia suficiente. Carros elétricos, entendeu? E tudo mais. Porque são muitas variáveis. Agora, o que se discute, que eu acho mais engraçado, é se vai gerar, se ela vai ter consciência. É. Né? Se ela vai ser consciente. É. E eu acho engraçado por quê? Porque a gente até hoje não entendeu o que é consciência. O que nos faz. Me diz, Vilela, que é consciência? Não tem, não tem. É a grande discussão, né? Qual é a consciência? A gente tem consciência do quê? Né? Nós temos consciência que nós estamos vivos, estamos... ou qual é o potencial dessa carcaça? O que que... O que está acontecendo aqui agora? Como fazer isso numa máquina, né? E uma máquina ter consciência, quer dizer, ela tem consciência o quê? Humana? Qual é, né? Parâmetro. O que não dá para menosprezar é a capacidade de treinamento desses algoritmos. Sim. Então, hoje sim, tem coisas incríveis acontecendo mesmo com dados que foram treinados para, aí sim, né, fazer um diagnóstico. Sim. Isso os médicos falam que a inteligência artificial vai ser muito, muito eficaz. Já, né? Já é, né? Inclusive em lugares afastados, onde não tem médico. Sim. Ou não tem especialistas. Né? Foi detectado agora um câncer raríssimo, né, no Japão, onde um cruzamento de dados, que é feito com muita velocidade, e aí você varre bancos de dados de todos os exames de que já foram feitos sobre aquele câncer. Sim. E aí é identificado, assim, identificada a hipótese, claro. Depois comprovado. Né? Então isso sim muda bastante, assim, a velocidade com que a gente pode olhar os dados. E a capacidade de ouvir? Como que anda? Como que anda a nossa capacidade de ouvir, né? De estar junto, de conversar, de ter equipes que trabalham olhando o mesmo problema, sabe? Esse é um assunto que me interessa muito. Assim. Porque senão pode acontecer da gente tentar colocar tanto essas emoções nos robôs, na inteligência artificial, e a gente ser cada vez mais robótico, né? Cada vez mais mecanizado. Mais... Ou não saber qual é o problema, é pior ainda, né? Qual é o problema que você está resolvendo aí, né? Então hoje nós temos muitos problemas aparentemente invisíveis, né? E as pessoas ficam às vezes com a saúde mental prejudicada, né? E não sabe por quê. Enfim. Você acha que é por quê que tem esse pico de depressão, de tristeza, de ansiedade? É dificuldade de ouvir, eu acho. E começando por ouvir você mesmo, assim. É difícil mesmo. Claro, né? Que é. Se olhar para dentro. Não, ouvir o estado, né? Que estado que eu tô hoje, né? Eu cheguei aqui com uma expectativa grande de reencontrar e tal. E, pô, tô legal, tô gostando dessa conversa e podendo olhar que lugar é esse. Sentiu agora. Às vezes você chega nos lugares, cara. Isso acontece muito às vezes. Aqui tem um capítulo só sobre haters, por exemplo. Não cheguei nesse capítulo. O que você fala? Tem um capítulo só sobre haters que muitas vezes você lê uma mensagem. Você fala, porra, que filha da puta, porra, esse cara, eu quero matar esse cara, você entendeu? Aí, duas horas depois, você lê a mensagem. Não tem a menor importância. Não, e não tinha nada agressivo contra você.
Ah, é? Não aconteceu isso com você já? Cara, não me lembro. Repare. Mas... Sério? Repare. Pega uma... Não, não. É que não tem espaço de tempo. Às vezes eu respondo e o cara falou, não, cara, eu escrevi... Ah, tá! Já... Mas é muito rápido quando você responde. Sim. Mas aqui eu tô sugerindo uma técnica. Eu antes de você falar dessa técnica, só vou falar porque alguém vai fazer esse aplicativo. Eu queria esse aplicativo pra mim, um aplicativo que tudo que você escrevesse, ele seguraria por 15 minutos pra publicar. É pouco. Meia hora? 48 horas. Não, mas aí... 48. É muito não, tempo. Eu vou te explicar por quê. Porque aí você fala, não, não vale a pena. Não. Tá. Você vai criar um spa de haters. Como que é? Chama Amam Me Odiar. Tô falando sério. Sério? Eu tenho essa pastinha no meu computador. Como que é? Muita gente que está nos vendo agora talvez esteja dentro da pastinha. Entendi. Porque é o seguinte, eu me sinto agredido, né? Mas tem que ser aquela agressão assim... Não é qualquer agressão. Não é qualquer agressão. E ó... Onde tá aqui? Eu reservei... Vê se é esse daqui. Aqui Reclamo da Vida, aqui Vingador, Anjo Vingador, é isso? Todos esses são haters. Esse daqui... Mas você dá apelidos pra ele, é isso? Você vê que eu tirei o nick deles. Porque eu não quero... Eu não quero expor... Tá. Enfim, é aquele negócio de não apaga incêndio com gasolina. Com gasolina. É, você identifica o hater, às vezes, pela bio dele. Leia aí. Isso daí é a bio de hater. Ah, são as bios? São as bios. Aqui Reclamo da Vida, Anjo Vingador... Tomando choques da realidade todos os dias. Incorrigível, corintiano doente. Esse eu me né? Ou não, tá o Tuti aqui, a gente entende. É. Não me odeio por falar a verdade. Um ser humano exausto, cansado, cujo único desejo é morrer. Farmacêutico bioquímico, atleticano de esquerda. Fica à vontade, ou não. Advogado, professor. Por quê? Porque aí você vai e aí você entende a cabeça do cara? Você deixa ele lá no spa, aí você olha as bios, aí você começa a entender quem é esse cara. E aí você vê que é um cara que vive com paixão. Aqui são as coisas que ele escreve. Aí são as minhas bordoadas. A editora não queria que eu botasse. Marcelo Taz é um imbecil, completo imbecil. Tenho nojo de ler o que ele escreve. Ele pensa que é genial, mas é ridículo. Tá vendo? O cara dedicou um tempo pra destilar esse ódio. Não, e veja, o que ele tá falando, isso é uma coisa que eu vou falar que é algo muito sincero. Ele pode ter razão aqui. O Marcelo Taz é um babaca. Ele acha, como é que ele falou? Um imbecil, não é babaca. Imbecil. Completo imbecil. É. Peraí. Tenho nojo de ler o que ele escreve. Tá. Ele pensa que é genial, mas é ridículo. Ele pensa que ele é genial. Talvez ele tenha razão aqui. Aí eu falei, cara, será que eu ando me achando? Falando? Entendi. Então, o hater pode te ajudar muito. Quer ver? Vai aí. Eu acho o Marcelo Taz um baita dum babaca. Ele colocou aqui. Eu achei legal. Sabe? E aí você vai continuar lendo e vai ver que quem gosta muito também vai pro spa. Tá. Porque é uma pista falsa. Quem acha que você é genial, que você... Ah. Quer ver? Marcelo Taz me ensinou o quê? Porque sim não é resposta. Talvez por isso eu fiquei tão contestador. Risadinha. Taz, a sua risada é uma das melhores da TV brasileira. Muito boa de ouvir. Bom ver alguém se divertindo no trabalho. Elogios. É um elogio. Taz é mais feio ao vivo que na TV. Essa é a minha predileta. Ai, que maravilhoso! Essa é a minha predileta. Te encontrou em algum lugar e... Porque machuca. Machuca a pessoa. Ele já achava você feio na TV. Aí encontrou ao vivo e falou... Ele me encontrou provavelmente numa palestra. Tá. E aí, porque na palestra eu estimulo muito a conversa. Eu falo, ó, quero ouvir o que vocês acharam, mesmo depois que eu vou embora. Posso ler a prova? Vai lá. Mano, você é careca, fica na sua. Exato. Olha o nível de argumentação. Cara, você é careca, fica na sua. O que você faz com um cara desse? Não tem como você vai discutir. Atenção, depois de 48 horas. Ah, tá. Porque antes de 48 horas, você só fica com raiva dele. Exato. Esse daí, por exemplo, aí tem uma técnica que é o seguinte. Você tem que... Você pegou, né, Léo? O Léo careca lá. Você pegou? Porque esse é um cara que eu escolhi falar com ele. Sério? Claro. Porque você tem que escolher alguém que sugira que existe uma porta para a conversa. Tá. Então, assim, lê de novo o que ele falou. Mano. Você é careca, fica na sua. Fica na sua. Então, assim... Ele acha que ele tá me agredindo e me chamando de careca. É. Né? Aí eu mandei uma mensagem pra ele. Eu falei, deixa eu te falar um negócio. Eu sou careca. Qual é a sua pergunta? Qual é a dúvida? O que pegou?
E aí, quando você fala com o hater, chamando ele pelo nome, claro, inclusive, cara, muda. Muda não, Marcelo, não sei o quê e tal. Otas, não, não era isso. É. Não, porque não sei o quê, tarará. Então, o hater é alguém que pode ajudar você a aperfeiçoar a sua carreira. Vou fazer isso. Tá? 48 horas, eu esperava um pouco menos. Não Às vezes a raiva não passava. Não, então. Esse é o problema, a né? A raiva tem que passar. Entendi. Você tem que Talvez ler. Talvez meia hora... E é por isso que se chama spa, porque você tem que botar o cara pra levar uma massagem, tem que deixar ele descansar, e você também. É. E depois é que você vai voltar a ler. Entendi. Tá certo? Muito legal. Isso é uma técnica, a gente está aqui dando risada, mas que eu fui aperfeiçoando, principalmente no CQC, e comecei a ajudar muitas empresas, sabia? Que empresa que tem problema de imagem, né? Claro. A empresa é atacada e muitas vezes não sabe se responde, não responde e tal. Fizemos muitas vezes isso daqui, sabe? Tentar entender por que esse cara está com tanta raiva. Ou porque essa empresa pegou essa marca ruim de tal coisa. Exatamente. Estão só falando disso. É. E às vezes... É o óbvio, né? Claro. Você sabe, é ruim. Você sabe que o óbvio é o mais difícil de enxergar. É. A empresa realmente errou. Exato. E aí eu falo, pessoal, vocês erraram. Vocês perceberam que vocês erraram? Não, mas esse cara tá sendo muito agressivo. Eu falei, não, o assunto não é esse. Vocês erraram, cara. É. Então a primeira coisa é falar assim, erramos. Desculpa. Erramos, estamos trabalhando assim, daqui a uma semana... Creio que conseguiremos religar a luz de São Paulo. É. Não é, pessoal da Enel, né? Não, tá tudo bem. Não tá tudo bem. Não tá, não adianta. Então as empresas precisam entender isso, assim, que transparência não é opcional. Mas por que você já falou, foi. Por que você falou da época do CQC? Porque foi a época mais braba, assim, de sentir não, isso? Não, é que o CQC tem uma particularidade que, aliás, nesse capítulo de haters é onde que eu hackeio bastante o CQC, assim, principalmente as dificuldades. O CQC nasceu junto com as redes sociais, cara. Já é percebeu? Que ano que foi? Eu percebi 2000... na hora de... 2008. O Twitter é de 2007. Eu entrei no Twitter em 2007, o Twitter é de 2006, mas ele começou a pegar mesmo em 2009, 2008. Ele percutia muito no Twitter, né? Muito. E antes tinha já Facebook, Orkut, né? Tinha também. Mas o CQC nasceu junto com o Twitter. E isso, inclusive, na minha avaliação, é um grande componente do sucesso do CQC. Também acho. A interação como a televisão nunca havia feito antes. O CQC começou a conversar com a rede e os talentos do programa também faziam isso naturalmente. Todo mundo era já nativo digital, né? E começou a conversar muito cedo. Então, até hoje, se você olhar a galera do CQC, a gente continua no topo de número de seguidores e tal. É verdade. Porque começou muito cedo e continuou, né? Continuou. Todo mundo meio que entrava na rede era meio que obrigado a seguir essas figuras porque era o que estavam no topo, né? Não é no topo. Que estavam ouvindo. Ah, é por isso? O lance é o ouvir, entendeu? Esse é o grande segredo, que não é segredo nenhum. Comunicação... Não é o que eu estou falando nesse microfone. É o que cada pessoa está ouvindo nesse momento. E aí depende do contexto. O cara está no carro, o cara está com raiva, o cara está cansado, o cara não gosta de mim, o cara não gosta de você, ou o cara gosta de mim, sabe? Cada um tem um viés e um contexto. Eu ia até falar sobre o viés, porque você tem um capítulo sobre o viés. O que, que é o viés? E o que, que ele interfere nessa linha de comunicação entre a gente e o pessoal? O viés é a interpretação que você faz da realidade. Cada um tem um, não é... Mas você muda esse viés na sua vida? Muda o tempo todo. O tempo todo. O tempo todo. Mas você... É importante que você tenha consciência qual é o seu viés. E muitas vezes você está dentro de um grupo... altamente enviesado e você acha que você... Não, eu tô... Você é livre. É. Liberdade. Eu quero liberdade para falar o que eu quiser. Que o pessoal chama de bolha. e no fundo, essa bolha é uma bolha que eu chamo de anti-São Tomés. O São Tomé é o ver para crer. É o cético. Ele só vê... O São Tomé é o cara que teve que tocar na chaga. Acreditou quando viu. Na chaga de Cristo. Ele teve que tocar mesmo para acreditar. A bolha de anti-São Tomés são pessoas que só veem aquilo que elas acreditam. Ah, tá. É o contrário.
É o contrário. Ela joga fora. Ela não, acredita não. Num mito, por exemplo, que, né, que é uma palavra que se usa muito hoje, e ela só vê o que aquele mito direciona ela para ele ver. E tudo o restante é ou mentira, ou... O resto é censura, é não sei o quê. E eu não estou falando, veja bem, do Bolsonaro ou do Lula, não. Estou falando de todo tipo de lugares que você pode ficar aprisionado numa visão enviesada sem ter consciência dela. É importante falar isso porque eu não estou criminalizando viés. Todo mundo tem um viés. Todo mundo tem um viés. Inclusive jornalista, né? Claro. Não, jornalista não tem viés. Tem viés. Todo mundo tem. Veículos, todo mundo tem viés. O que hoje é absolutamente necessário é você ter transparência de qual é o seu viés. Então você tem que falar, olha, galera, eu penso assim, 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 assim. Eu pensava assim e agora mudei e penso assado. Isso acontece muito comigo, não sei se acontece com você. O quê? O cara tem um print de um tweet meu de 2010. Cara, eu não olha sou aqui, mais... você é um hipócrita. Não sei o que, assim, eu não sou um hipócrita, eu sou um cara... Eu gosto de desonesto intelectual. Você é um desonesto intelectual. Que aprendo, né? Eu mudo de opinião, eu descubro que eu... Né? Ainda tava bem, pensando né? de um claro. Não, e o mundo muda também, né? O mundo muda. E você perde, às vezes, também, né? Você perde uma discussão. As pessoas não querem perder nenhuma discussão. Né? E quando você não perde uma discussão, o que, que acontece com você? Você não tem espaço para aprender nada. Porque se você só ganha uma discussão, você está sempre. Com a razão. Com a razão que você já tinha. Você não ganhou nada, você continua pensando daquele jeito e as pessoas que quiserem que concordem com você. Quando você perde, você fala, pô, eu era muito burro mesmo, cara. Não tinha visto como nós somos machistas, como nós somos racistas no Brasil, como nós somos idiotas, né? Eu, aqui em São Paulo, eu só vivia num pedaço, eu sempre gostei de circular muito pela cidade. Mas eu nunca tinha atravessado a ponte, né? Eu nunca tinha ido à Zona Sul. Aí comecei a frequentar o Capão, o Jardim Ângela e o Parque Santo Antônio, quando eu me tornei voluntário na Casa do Zezinho, que fica 10 minutos daqui, cara, e que é um universo absolutamente diferente. Não estou dizendo que é melhor ou pior, mas onde tem uma cultura que é a cultura dessa cidade, é uma parte da cultura absolutamente relevante dessa cidade, que é o rap, né? Que é o hip hop, o grafite, ou mesmo uma forma de vestir roupa que você não tem do lado de cá, entendeu? Uma forma de falar que você não tem. E com essa riqueza a gente às vezes fica preso dentro dessas bolinhas aí, enfim, e acaba não curtindo uma riqueza de diversidades, como diz aí o Steve Jobs, de liga pontos, né? Como tem na cidade de São Paulo. E como fazer para... É que talvez o cara que está numa bolha, ele nunca vai admitir que está numa bolha, né? Mas como que essa pessoa primeiro sabe que está numa bolha? Tem algum indício, alguma coisa que fala... Alguém está assistindo agora e fala... Epa, eu não estava percebendo. Tem quem faz sempre do mesmo jeito as coisas, né? Eu creio que ele uma hora ele tem que pensar o seguinte... Espera aí... Se eu continuar fazendo sempre do mesmo jeito, se eu continuar lendo os mesmos influenciadores, se eu continuar dando o mesmo reply, se eu continuar usando o tempo só para despejar o ódio e tal, onde que eu vou parar? Será que eu vou sair dessa enrascada? Entendeu? Eu ando chateado, apesar que de vez em quando eu me sinto muito lacrador e tal. Poderoso. Poderoso. Eu acho que um bom termômetro é a vida sexual. É. Quem não tiver com uma vida sexual saudável, eu acho que é um bom termômetro. Sexual que eu digo, não estou falando só da sacanagem, não. A sacanagem é necessária. A vida sexual é importante ser exercida assim, plenamente. Mas quando você não tem uma relação afetiva... E não tenho nada contra quem quer ficar sozinho também, tudo bem. Quando você não tem uma relação afetiva, quando você não tem amigos que você confia... Quando você não tem pessoas que você possa ligar às 3 da manhã para te levar no hospital, entendeu? Quando dá ruim. Exato. É um bom termômetro, você não acha? Eu acho que o termômetro também, eu acho que
por que você brigou ou rompeu relações de pessoas que você gostava tanto e que te ajudaram tanto por causa de uma opinião ou por causa de uma coisa dele que você descobriu que você não gosta, que não muda nada essa pessoa. Isso eu vejo isso nos meios onde eu vejo as pessoas que eram muito amigas, que era uma coisa que eu não entendo, assim, porque não fizeram nada para essa pessoa, mas nossa, olha como eu era amigo dessa pessoa. Né? E aí eu falo, putz. Isso daí é exatamente a história dos sete sábios e do elefante que tem aí no capítulo do viés. Que é quando você vai interpretar o que é um elefante e o cara acha que é um rabo, é uma tromba. Que cada um tá vendo uma parte. Cada um tá vendo uma parte. Tá vendo um viés. Exato. E ninguém olha o elefante. Então, quando você quer resolver um problema, se todo mundo não olhar o mesmo problema, o elefante, o mesmo elefante, não tem nenhuma chance, cara. O problema pode ser, inclusive, essa. Você quer melhorar a sua saúde, você quer... Melhorar o país. Aprender inglês. Não, melhorar um país, a gente vai muito pro viés da política. Não, mas o que eu tô dizendo é que, às vezes, a intenção da pessoa, por escolher amigos ou rejeitar, não, estou pensando no bem do país, ou no pensando no bem da minha família. E ele coloca isso como é o motivo, e não E às vezes, muitas vezes, ele não quer olhar para quem? Para ele. Para si próprio. Para si próprio. Então, o início da consciência de viés tem que começar qual é o meu viés. Eu passei por isso. Eu passei por isso um pouco antes daqui de começar o programa. E com o programa é óbvio que eu tenho essa sorte de escutar tantas pessoas com tantos viés, com tantas ideias, que é impossível não me mudar todo dia aqui. Mas antes disso eu já comecei a falar, cara, não está fazendo bem para minha saúde, não está fazendo bem para minha vida afetiva. E tudo mais, eu tô perdendo tempo discutindo com uma pessoa que eu não conheço. Tem um avatar aqui de anime, que pode ser uma criança, pode ser um adolescente de 14 anos, eu tô discutindo há horas. Seu primo, pode estar te trolando. Exato. Você entendeu? E minha mulher esperando pra jantar, sabe essas coisas? Você dando uma importância. Aí quando deu esse estalo, eu falei, cara, minha vida mudou da água pro vinho. Cara. Por isso que, assim, eu falo com grande afeto pras pessoas. Eu tava vindo pra cá e hoje rolou esse papo do Elon Musk e tal. É, quando eu falei, cara, tão pegando seu pé, eu falo, minha segunda-feira é isso, né? Tranquilo. Não, eu não tô, inclusive, desmerecendo a opinião dessas pessoas, mas pra mim, hoje, não é mais relevante eu me sentir amado por todos, ou por, você entendeu? Eu não dependo disso, entendeu? É uma coisa que... Mas já dependeu? Você já foi muito mais? Muito! Mas quem nunca, né? Quem nunca? Eu sou muito inseguro, como qualquer pessoa. Muito inseguro. Fala, pô, isso não vai dar certo. Fernando, esse negócio de professor Tiburcio não vai dar certo. É mesmo? Claro, cara. A criação... Dúvidas, né? Cara, a criação é cheia de dúvidas. E eu tô falando de gente grande. Os poetas, os músicos, todo mundo fala isso, e é verdade. Esse livro, cara, pô, puta frio na barriga. E aí agora eu tô tendo as primeiras respostas e eu tô rolando de rir, porque as pessoas vão ler coisas que eu nunca pensei que iam ser tão relevantes, entendeu? A Mika Lins hoje leu um trecho no Instagram dela, por exemplo. Eu conversando com um taxista mineiro, né? Eu em Belo Horizonte, cheguei em Confins e tô indo pro hotel, né? Em Belo Horizonte. Em Belo Horizonte. Belo Horizonte. Cuidado, tem um jeito de falar. Eu sei falar. Belzonte. Eu tenho inclusive visto pra entrar lá, porque eu sou da fronteira. Você nem para na alfândega, mano. E ninguém fala Belzonte. Os mineiros agora estão putos com você. Por quê? É BH. Quem é de Belo Horizonte? É mesmo? Fala BH. Belzonte é paulista querendo imitar. É BH. Eu amo BH, é bom dizer isso. E tô indo para aí lançar o livro, em breve. Alô, Afonso Borges. Recebi um convite lá do Afonso, do Sempre um Papo. Mas o que eu quero dizer, cara... O taxista. Que tem uma hora que a gente fala aqui a dificuldade de encarar mudança, né? Que é uma coisa na carreira... que acontece o tempo todo. Hoje acontece, às vezes, todos os dias, né? Mudança. Então, eu peguei o táxi em Confins, resolvendo um problema no celular, e tô lá quietinho no banco de trás, e o cara indo, né? E o cara só reclamando.
essa avenida, quem mudou essa avenida, que não sei o quê, e reclamando pesado mesmo. E eu queria terminar o que eu estava fazendo, eu falei, não, vou saber o que está acontecendo daqui a pouco. Aí terminei o que eu estava fazendo, aí eu olhei para a avenida, avenida nova, né? Asfalto aparentemente ok, já tinha até a sinalização. Eu virei para ele e falei, e aí, meu compadre, como é que é? O que, que você não gostou na mudança? Né? Ele falou, Marcelo, contar um trem para você. O ser humano não gosta de mudança, nem quando é para melhor. Não é verdade? É, cara. A gente tem dificuldade até quando é para melhor. Tem que dar aquela reclamadinha, né? Eu lembro quando começou a surgir carro com vidro elétrico. Meu irmão, isso daí não é... vai quebrar, pra que ter isso daí? Vamos no vidro... Que isso, essa janela... Por que eu fui trocar essa janela? Né? Essa maçaneta... Que nem a gente ontem, Léo. Porque a gente vai fazer aquele programa ao vivo com 6 pessoas remotas e chamando. Deu um trabalho absurdo. E veja bem, às vezes não, a ideia não é boa. Não, é claro. Então, atenção. Como no caso de ontem. Às vezes a mudança não é boa. Então é legal você saber. Mudança dói mesmo. Mudança é difícil, cara. Encruzilhada, de novo. É dolorido. A gente dá risada, mas na hora é muito ardido. Queria falar também dessa cultura maker, que é uma coisa que eu não manjo muito. Ah, é? O Cavallini, você conhece, né? O Ricardo Cavallini? Sim, pô. Ele também é desse... Ele que me dá uma força pra entender isso. Não, o que é? Eu fiz um programa no Discovery chamado Batalha Makers Brasil. Ah, verdade. Que o Cavallini foi jurado, né? E, enfim, foi um mergulho intenso na cultura maker. E tá aí também, cultura maker. E por que é importante? A cultura maker é a cultura da escassez. Então, um país como o Brasil tem que conhecer a cultura maker. E conhece, né? Qualquer periferia do Brasil, quando você vai numa favela, você vê a cultura maker em ação. A arquitetura, o encanamento. O cara resolve o problema com o que ele tem. É a gambiarra? A gambiarra é uma forma de você falar que usa criatividade com tecnologia. Né? A definição de gambiarra para mim é isso, é poucos recursos e muita criatividade. Entendi. Né? Só que a cultura maker ela vai além, porque ela tem outros pilares. Então ela tem o protótipo, então é a cultura da prototipagem, é mão na massa. Eu vou criar um quadro novo aqui, então nós vamos lá gravar, vamos editar e ver como fica. Tá. Isso é o protótipo, cultura maker. E você gravou com o que você tem, com os recursos que estão disponíveis hoje. Hoje os recursos aqui estão muito... tão enormes. Ah, sim. Né? Tão diferentes. Então é importante também ter consciência disso. Mas você vai usar o que você tem. Você não vai usar um negócio que você não tem e virar um chato reclamando do que você não tem. Isso também é cultura maker. E em colaboração. Esse é o outro pilar que talvez seja o grande barato da cultura maker. Você vai usar o que outras pessoas já fizeram. Né? Ela é uma cultura aberta. É um software aberto, você vai usar... Como o Waze, né, que está usando, todo mundo usando o Waze, você está ajudando ele a te falar se tem mais carro, menos carro, você vai tem acidente. Usando um caldo, né, de uma experiência que já aconteceu e vai criar um novo Waze, por exemplo. Então você vai conhecer o software do Waze e falar, ah não, para favela não funciona no Brasil. E isso eu estou falando de um fato real. Ah, tem Nós temos apps de logística de favela, que a CUFA usa, que aqui em São Paulo... Inclusive tem empresas que fazem logística dentro de periferias, porque o Waze não dá conta. É. Ele não é capaz de rastrear algum tipo lá de vielas ou de mudança de rua e tudo mais. Então, a cultura maker, cara, é a cultura da mão na massa. Essa é a grande virtude da cultura maker. E tem o lance da impressora em 3D também, de então, você imprimir na tua casa? Aí tem tudo isso, né? Tem principalmente a impressora 3D, a cortadeira laser e tal. Mas para mim esse é o lado, digamos, que vai sempre mudando. Então é o lado que as ferramentas vão mudando. Entendi. Inteligência artificial, um dia era o Matic, depois vira VHS, no outro, entendeu? Esse é o lado que eu acho que não vale a pena. Você tem que acompanhar, claro. A coisa, saber o que está acontecendo. Saber o que está acontecendo. Mas não é, digamos, o que vai garantir que você vai conseguir fazer um bom protótipo. Você tem que ser bom na serra,
Entendi. E também na impressora. Mas se você não tiver os outros pilares, não adianta você ter a melhor máquina de 3D. Não é isso que vai... Ou a inteligência artificial. É. Não é isso que vai fazer você chegar lá. Você está fuçando bem, Nara? A gente usa muito Mid Journey para fazer imagens. Sim. ChatGPT para criar uns textos, para ver alguma coisa aqui. Você está meio... Eu estou muito interessado no Copiloto da Microsoft. Não sei se você já ouviu. Não. Vale a pena baixar. Para que que é? É um aplicativo que está sendo testado agora mais no, só no smartphone. Então é um aplicativo chamado Copiloto, Copilot, né? E que é uma ferramenta que tem como você... Eu estou talvez aqui estragando umas vendas malucas que o pessoal está fazendo de chat GPT-4 de graça e tal. No Copiloto é de graça. De graça. Você vai se inscrever lá e tem um botãozinho que você aciona e você usa o chat GPT, é aberto. Entendi. É, por quê? Porque a Microsoft está querendo criar um caldo de gente usando para ir treinando. Ah. O treinar é tudo na tecnologia da inteligência artificial. Quanto mais gente, melhor. Mas é claro. E mais gente diferente. E você vai lá, vai ver os termos que você está usando aquilo e tudo mais. Na minha opinião, E é para texto? É uma imagem? Não, então. Essa é uma inteligência artificial de partida, de entrada. É onde você faz perguntas. Tá. E você sabe que eu sou um cara muito interessado em perguntas, né? Então, eu tô lá testando várias coisas relacionadas a treinar os dados de quando você quer saber sobre um assunto e que assuntos que eu posso cruzar com aquela caixinha, né? Porque se tem uma coisa que me fascina hoje nessa mudança que nós estamos vivendo, é que ela é muito sofisticada. Né? Nós já falamos aqui até de computação quântica. É. Mas ela depende do quê, Vilela? Ser humano ainda, né? Mas do que mais especificamente? Ela depende de uma boa pergunta. Ah. A coisa mais antiga que existe, né? Que é você ter uma boa pergunta. Que é um input, né? É, você ter uma busca, né? Você saber fazer a busca, né? E na hora que você faz uma pergunta, eu ando brincando, por exemplo, de perguntar assim... Palmeiras tem mundial. Não faça isso. Tô brincando. Você já criou um enviesado nessa audiência incrível. Ainda mais depois do Santos. É. Ser roubado. Também acho. Concordo totalmente. Né? Ai, vou ter até que respirar um pouco. Mas o que que a gente estava falando? Agora até eu me perdi. Olha aí. Tá falando do Copiloto da Microsoft. Do Copiloto da Microsoft. Então, no Copiloto... Ah, de saber fazer as perguntas. Então, sabe que o legal é que é infinito, né? A possibilidade de você conversar com uma máquina dessas é infinita. Então, eu ando testando muito assim, sei lá, quero saber sobre cinema. Sim. Né? Ou história em quadrinhos, vai, que é a sua praia. Eu falo assim, olha, que tipo de pergunta que eu devo te fazer para ampliar o alcance do meu conhecimento sobre história em quadrinhos? Olha que truque. Comecei a testar fazer isso. E buga ou ela... Não. Porque você não está conversando. Esse é que é o erro que nós não precisamos cair. Você não está conversando com uma pessoa. Você está conversando com um caldo de algoritmos. Eles vão tentar entender a formulação. Por isso que é muito importante que você saiba formular bem. É. O Copiloto, inclusive, entende muito bem português. Eu ando testando bastante o português. Às vezes você pode usar inglês, se você domina uma outra língua, para ver os resultados, qual é a diferença. Mas aí ele fala assim... Eu falo assim... Me dê três perguntas... Teve resposta boa para isso, então? Excelente. Veja bem, porque a resposta é para continuar a conversa. Eu falo, me dê três perguntas para eu entender o universo de Batman. Sério? Você entendeu? Cara... Aí ele vem com três... Às vezes as três não são boas, mas pelo menos uma é. Tá. Aí você fala... Ah, gostei dessa daqui, que fala do Bruce Wayne. O que mais? Pra eu conhecer Bruce Wayne, a personalidade dele. Mas isso também é pra te ajudar no teu programa de entrevistas ou não? Pra me ajudar no meu programa de entrevistas, eu tô comentando no Jornal da Cultura... que é uma tarefa de grande responsa ao vivo, né?
às vezes, e eu comento justamente nesse recorte de tecnologia e mudança na comunicação, e, que é um viés que eu amo, né? Você vai analisar a política, eu falo... Olha lá, uma hora e meia. Atenção! Eu tava olhando aqui no tempo ali, tomara que o relógio dele não atenção, toque. Atenção, Brasil! Você viu que até deu sinal para você já preparar as perguntas aí, né? 90 minutos, vai ter uma prorrogação com as perguntas, o acréscimo com as perguntas. Vai ter o acréscimo. Já viu que eu fiz o sinal, esse sinalzinho aqui é das perguntas, já deixa preparado aí que o homem daqui a pouco vai notar que deu uma hora e meia. O que que a gente fez? O que eu fiz aqui? Que é uma coisa banal. Eu fiz uma programação. Sim. Eu programei um algoritmo que eu falei, na hora que der 90 minutos, toque esse barulhinho. Não é que a máquina inteligente soube porque ela pensou que deu uma hora. Simplesmente ela está respondendo a um comando. É só um algoritmozinho. Então, quando eu faço esse monte de perguntas para ele, interessante pedindo isso. Outras... Eu nunca fiz isso de... ensinar a perguntar. Então, isso é uma... Legal, isso é uma, eu ando muito nerd de podcast, ouvindo podcasts de nerds falando de tecnologia. É mesmo? Indica depois uns pra mim, que eu gosto de tecnologia e inteligência artificial, assim. É fascinante como tem gente... Eu fiz aqui uns 3 ou 4 programas de inteligência artificial muito legal e estamos preparando um outro aí. Não, o bárbaro é que não tem fim. É? Porque uma coisa legal é falar de inteligência artificial de um jeito muito amplo. Ah, não, agora vai vir o Nicolás. Então agora vai vir o Cava, aí vai vir um comunicador. E o legal é ouvir vários desses vieses. Eu gosto de montar uma mesa com 3 especialistas que se completam e aí vê o que sai. E às vezes eu me arrisco a entrar em podcasts assim, que os caras estão quase falando chinês. Hard, assim. Aquele hard science. Estão falando de linguagem, basicamente. E eu tenho a felicidade de participar de alguns grupos como... eu sou associado notável, tenho esse cargo muito bonito na Associação Internacional de Inteligência Artificial. Ah, é? Que é a A2AI, que é de brasileiros. Fala aí, que vocês sabem que a gente não sabe? E dois. Esse grupo aí deve saber coisas. Dois IA. Não, então, esse grupo é um dos grupos que se reúne virtualmente. Sei. Começou na pandemia e eu sou faixa no máximo amarela, eles são tudo faixa preta de tecnologia. E ficam falando sobre isso, acabou de sair um programa, novidades, não, discutindo. E é conversa mesmo. E aí galera, o que vocês acharam do copiloto? Ah, entendi. Copiloto tal, não sei o quê. E aí eu vou conhecendo outros faixas pretas, né? Como o Ricardo Wagner da Microsoft é um cara que me levou muito para esse universo do copiloto. E aí, caramba, o que, que é isso daqui? Ah, vamos, eu vou te mostrar. Aí você vai e conhece. O problema e a vantagem disso é que te abre um leque tão absurdo que você às vezes começa a mergulhar nisso e começa abrindo outros janelinhas, né? Janelinhas. Então, mas cuidado para você não... Não perder o foco, né? Você não ficar... É perigoso mesmo. Navegando a deriva, né? E aí, o nome desse livro, eu fiquei muito feliz com o nome dele. Porque hackeando sua carreira. É, porque hackear, tem gente que associa a crime, né? É o hacker, o cara que invadiu. O cara que quebra o código. E não é. O hacker é o cara que conhece tão bem um sistema que ele pode criar um caminho novo que o cara que criou aquele sistema não tinha pensado. Esse caminho novo pode ser uma porta frágil, né? E aí é o que o pessoal associa sempre a alguém que foi lá e quebrou, entrou e roubou. Mas não, o hacker é o cara que... Todas as empresas têm hackers, né? Hoje, né? Trabalhando lá com crachá e etc. Por quê? Procurando as falhas, né? Procurando falhas e também novos caminhos, né? Novos caminhos. E aí é bom ter uns amigos hackers. Eu tenho alguns muito queridos, assim, com que eu troco muita informação. Tem um que você precisa entrevistar aqui, que eu entrevistei lá no Provoca. É um hacker finlandês. Mikko Hyppönen. Mas ele tá aqui ou não? Não, ele tá na Finlândia. Você fez remotamente? Eu fiz remoto. Cara, que legal. Quero sim. E ele recriou... Cara, é um querido. Ele recriou na Finlândia um cenário... igual do Provoca. Então, como se quando cortava pra câmera... que foda. Será que ele... vai construir, né, esse cenário? Dá uma olhada lá, galera. Que legal. Lá no canal do Provoca no YouTube, Mikko com 2 Ks. Mikko Hyppönen. O Provoca pra você te faz também mudar de ideia? Faz você pensar muito? O tempo inteiro. Que legal.
tempo inteiro, que é o programa da dúvida, né? É, é um programa criado pelo Antônio Abujam, um idólatra da dúvida, né? E ele, eu acho tão genial isso. A gente só aprende com dúvida, né? Você não aprende com certeza. Com né? certeza. E essa é a cilada que a gente está metido, né? Muitas certezas, né? Aí você não aprende, você aprende menos. É, eu tô vendo muita gente com certeza, esse é, é o problema. Ô Lene, manda uma pergunta aí. Manda. Olha só, é, vocês estavam falando aqui sobre as perguntas a serem feitas para a inteligência artificial, né? Para fazer perguntas. Para fazer perguntas. E aí o Renato mandou aqui, ele fala aqui assim, no livro você fala que a inteligência artificial pode ser usada para o benefício próprio, caso saiba fazer as perguntas certas. Aí ele está perguntando aqui, quais perguntas você classifica essenciais para quem busca alavancar a carreira? Opa! Talvez sobre si, né? É, então, veja bem, eu sugiro não ter perguntas tão amplas, né? A pergunta que você deve fazer para um ambiente desse, que tem muitos dados, sim, ela tem que ter mira. Então, a primeira coisa que você tem que se preocupar é o que eu realmente quero saber, qual é a minha dor, qual é a minha angústia em relação às carreiras, né? Então, se você conseguir talvez formular uma pergunta com uma mira um pouco mais direcionada, você pode falar assim: eu quero ser um rapper. Me diga quais são os. Me diga quais são os cursos que os rappers fizeram. Ou me diga entre os rappers quem estudou, quem não estudou. Isso daí ela faz assim em um segundo. Né? É. Me diga a idade que eles fizeram o seu primeiro sucesso. Ou seja, você tem que começar a fazer perguntas. Você está conversando com uma montanha de dados. Você tem que começar a fazer perguntas que você use a habilidade dessa montanha de dados, melhorar sua pontaria. É, ou coloca esse cara que você admira, coloca cinco pessoas que você admira, o que, que eles têm em comum? Por exemplo, não é? É. Porque essa pergunta que ele fez é aquela pergunta assim, não, eu quero, é a pergunta do milhão de dólares, né? Essa pergunta, ela vai ser respondida ao longo de uma vida inteira. É, você vê que eu tentei responder essa pergunta e gastei 240 páginas, você entendeu? É quando você usa a palavra relevante, como ser relevante no mundo em constante transformação. É. A relevância é o quê? É você fazer alguma coisa que muda de alguma forma, que tem uma importância para as pessoas, porque a gente tá falando de coisas grandes no caso do que você fez, mas e para a pessoa ser relevante no trabalho dela, por exemplo? A primeira relevância tem que ser para você mesmo. Para você? É. Você se achar relevante? É, tem que ser relevante para você. Se você não começar por você, é fake news. Ah, não, eu quero fazer só coisas relevantes para o mundo. É muito fácil. É. Né? Ah, eu sou bonzinho. Não, eu quero... Enfim. Porque aí você vai descobrir que é difícil. Né? O Bill Gates é um cara que ficou bilionário, ficou o cara mais rico do mundo. Não, e aí ele percebeu e falou assim, não, eu quero mudar o mundo. Eu vou doar. E ele foi um dos caras mais generosos, né? É. Ele e a mulher. Eles resolveram doar, assim, grande parte da fortuna. Ele viu que é impossível. Porque para você doar dinheiro, você precisa descobrir para quem que você vai doar. É. O que essa pessoa vai fazer com o dinheiro? Então, ser relevante é primeiro você ser relevante para você. É um documentário, um filme que eles começam a pensar sobre isso, né? Exatamente. Tá, vou distribuir comida para... Tá, mas não é assim. Joga comida lá e... Não, tem toda uma infraestrutura. E da onde vem a comida? É. Né? Exato. É, e aí que muitos... Esse momento que a gente vive de bilionários é muito complicado, porque, por exemplo, o Elon Musk acredita que o carro elétrico vai salvar o ambiente ou a sustentabilidade. E as baterias? É. Né? E os carros que não estão funcionando bem? E as pessoas que não têm onde ter uma estação de carregar esses carros. Para fabricar bateria é água pra caramba que você tem que usar. É água e lítio, né? Exato. Então parece que tem a ver com o fato dele estar interessado no Brasil e na Colômbia. Então, mas isso aí vem a grande discussão da semana. Fizemos um programa ontem até sobre isso. Dessa
dessa coisa que o Elon de repente começou. Ficou interessadíssimo. Exato. Na política brasileira. Na política brasileira. Do nada ele falou, cara, peraí, o que está acontecendo aí, hein? O cara tá com muito tempo, né, para ficar conversando. Mas não mostrou ainda nada de documento, né? Só falou um monte de coisa aí, né? É, e já parou de falar, né? Já pediu desculpas. Já pediu desculpa? Não, desculpa não. Não, não era bem essa a informação. Ah, tá. Aliás, essa história tão patética, porque o jornalista que disparou toda essa confusão, hoje, no dia de hoje... Que dia que é hoje, Vilela? Quinta-feira. Quinta-feira, dia 9? Dia 11. Dia 11. É. Hoje, quinta-feira, o jornalista que causou toda essa confusão foi no Twitter e escreveu: pessoal, aquele negócio que eu escrevi não era aquilo. É por isso que ontem eles marcou com a gente, eles entraram ao vivo com a gente, desmarcou de última hora. Não era aquilo. Desculpe, eu estava errado. Você tá brincando? Hoje. Então é isso, cara, que ele desmarcou de hoje, uma hora. Tá, ele devia ter falado, acho que eu não vou entrar, eu acho que eu cometi alguns erros. Você entendeu? Ah. E aí um monte de gente começou a falar, um monte de gente começou a reagir a isso. Mas é engraçado que quando você falou, eu vi uma paixão da galera, nem tava entendendo direito, falou, então você é a favor da censura. Exatamente. Então você é contra a liberdade de expressão, que é óbvio que você é contra a liberdade de expressão. É uma coisa que na sua vida inteira a gente vê esse esforço em calar as pessoas. Mas por que você acha que vem isso? São pessoas enviesadas e não conseguem nem parar para ver o cenário do que está acontecendo? Eu nem vou julgar esse jornalista porque eu não conheço. Não, estou falando do público em geral. Mas que começa pelo jornalista. Tá. Esse cara é um cara respeitável, por isso que ele causou essa confusão inteira, né? Esse cara está vivendo uma vida numa bolha sem parar para pensar e tem aí... Esse dá para dizer... Foi irresponsável, que a profissão dele se chama jornalismo. Tem uma... Ele tem que zelar pela qualidade da informação dele. E ele disparou isso daí, provocou toda essa confusão. E agora, no final da tarde... Ele foi o epicentro? Então foi o começo? Foi. Para aí veio ele, o Elon a partir ele, disso? Ele então. Tem um sobrenome meio complicado aí, grande, Schusterberg. Schusterberg. Tava vendo aqui. E ele agora acabou... Não, desculpa, foi engano. Sabe quando você ligava numa casa no fixo? Desculpa, foi engano. Ele pediu desculpas. Então, e aí o pior são as pessoas que brigaram, que fizeram o dia... Inclusive, aí é bom a gente dizer, a Suprema Corte responder a isso, eu acho um erro absoluto também. Eu acho que ela está muito então, acima. Então, a Suprema Corte começou a responder, aí os deputados, aí teve uma cena... Vamos tirar o Starlink, vamos rever os contratos. Não, e tem uma cena histórica. Ah, do cara falando, Elon Musk? Deputado falando... Como ele falou? O deputado falando em inglês, né? Elon Musk? Como que ele falou? Ele falou em... Ele falou numa língua que era... É do Joel Santana. É. Né? Enfim, é muito patético isso. E é muito desperdício de tempo, né? É um desperdício. E muita gente ingênua, né? Esses deputados todos que se juntaram para fazer uma oportunidade que eles Spaces vêm, né? Com Elon Musk e falar que eles são... eu acho tão louco alguém que fala assim, eu não posso falar, eu estou impedido de falar. Falando. Você não sabe como é aqui que a gente não pode falar. Isso na rede social. A gente não pode. Censura. Eu estou amordaçado. Né? É um acesso meio monárquico. Aquele cara, né? Quando vai pra brigar, ele fala, me segura. Né? Senão eu vou bater nele. E ninguém segura. Né? Porque é a única coisa que ele sabe, né? O papel de vítima. Não. Não, mas é que quando você coloca Elon Musk e Alexandre de Moraes, esquece, o pessoal já tá olhando nessas duas figuras e já tem uma opinião sobre. Não, já é uma história em quadrinhos, né? É o Batman contra... Até surgiram esses personagens. Ah, é? Né? Colocaram nessa forma? Não, o Elon Musk teve a cachorra, como diz a minha avó. Em vez de paixão, ela fala cachorra. Que maravilha. De falar que ele é o Darth Vader, né? É? Ele falou isso num tweet. Ele é o Darth Vader. Ele falou? Ele botou isso num tweet, pra você ver o estado mental deste cara. Esse cara é um... Eu acho que ele deveria procurar ajuda mesmo, eu não falo isso assim. Mas isso recente ou a vida dele é meio... Ou você acha que recentemente ele tá indo assim, pro caminho? As pessoas que eu confio, né, pessoas que analisam esse cenário e que não ficam falando asneiras sem saber alguma coisa, é que ele anda usando, né, algumas drogas que inclusive são... Recreativas, mas não, em excesso. Algumas inclusive que estão sendo testadas agora para a saúde mental.
que seria a cetamina, principalmente, que foi tema do último Provoca. Por isso que faz o quê? A cetamina é uma substância que é usada em analgésico, pesado mesmo, daqueles analgésicos, anestésicos, né? Sim. Pesadíssimos, e os cientistas estão estudando uma particularidade da cetamina que pode ajudar em quadros de depressão. Então, o Provoca dessa semana foi com o Dráulio Araújo, que é um pesquisador da Federal do Rio Grande do Norte, junto com o Siddhartha Ribeiro, que estão assim no topo das pesquisas dessas substâncias todas. Aliás, obrigado você que indicou pra gente a Nocelli, né? A Carolina Nocetti, né? Nocetti. Ela veio falar sobre canabidiol. Ela é outra pesquisadora também. Programa muito bom. Exatamente. Ela pesquisa o efeito dos opioides, né? Que também é terrível. É. E como que o canabidiol, e atualmente ela está estudando já bastante também os cogumelos, as substâncias que existem em alguns cogumelos. Ela me ajudou com meu pai, que está com mal de Parkinson, para a gente... Olha aí. Então hoje essas substâncias já estão mesmo. O meu pai também, que tem dores crônicas, minha mãe, que tem Alzheimer, tá ajudando. Eles também estão tomando alguma. Não, são canabinoides, mas não são esses CBD. Sim. E THC, não. São outros aí. Que felizmente no Brasil isso está avançando com muita segurança. Tem muito médico, tem muita pesquisa, tem muita. Inclusive instituição, né? A Abrace, por exemplo, é uma instituição muito responsável, da Paraíba, é uma das mais antigas, atende 40 mil pacientes já no Brasil, e a Carolina que me apresentou, inclusive, a doutora Carolina. Então, assim, o universo de novas medicações e tal é enorme. A notícia que eu acompanhei sobre o nosso amigo Elon Musk é que ele estaria usando cetamina por conta dele, assim, sem um acompanhamento. E a cetamina é muito poderosa, pode ajudar muita gente, inclusive, mas tem que ser supervisionado. Não dá para você brincar com essas substâncias recreativamente, entendeu? Sei lá, os sintomas das atitudes dele, você não acha? São muito, assim, de uma imaturidade... Então, sim. Ou ele é um gênio, que ele está programando tudo isso, ele tem um grande... Ele ganha sempre em ações ou alguma coisa, ou ele está malucão mesmo. Vilela, ele é um gênio. Assim, isso nesse é uma coisa ponto? Que, não, ele é um gênio na inovação. A SpaceX é uma empresa absolutamente incrível, que tem foguetes que são reaproveitáveis. É incrível. A Tesla é uma empresa incrível. Só que o Twitter, eu acho que... contaminou a cabeça dele. E foi uma coisa, eu acho, muito pelo ego também, nessa compra, né? Essa é a palavra. Ele comprou. Qual foi a primeira atitude dele? Que assim. Mudar o nome. É o branding, é o nome, é um dos nomes mais conhecidos ao redor do planeta. Parte do valor do Twitter era o nome Twitter. Quanto custa um nome? É. Né? Geralmente é o mais caro de qualquer produto, é o nome, é o branding, né? Ele vai lá e muda o nome por pura arrogância, né? E eu creio que depois que ele sentiu esse poderzinho, eu não acho que um bilionário pode interferir, por exemplo, na guerra da Ucrânia, como ele interferiu, né? Vou tirar o sinal do Starlink e tal. Eu acho bastante perigoso o que nós estamos vivendo, e isso não tem nada a ver com essa treta do Brasil, que é quase uma treta circense, né? É de alguém que tem um poder de eleger ou não eleger alguém. E agora vem eleição nos Estados Unidos, você imagina. Isso já aconteceu, né? O Facebook já assumiu alguns erros que ajudaram. Verdade. O Brexit, né? O Trump, enfim. Nós estamos vivendo um ano bem complexo. Cara, vão sair uns vídeos aí de inteligência artificial e deepfake. Mas não é absurdo. Isso. Você não acha que vão? Mas não é isso. Isso daí eu acho que é o de menos. O que, que é o problema? O problema é o caldo do algoritmo. O que não está visível. O caldo é você atirar com uma mira telescópica em bilhões de pessoas. Você dá para elas um conteúdo... Um conteúdo para cada uma, é um conteúdo diferente. Que influencie para uma coisa que você queira. E que só vai falar o que você concorda. Entendeu? Bolhas de anti-São Tomés.
você vai falar exatamente o que o cara tem gosta. Muito. É seu esse anti-São Tomé? É meu. Tá aqui. Patenteia, porque é muito bom. Manda, manda aí. Gostei. Anti-São Tomé. Ó, a Isabel, ela tá perguntando como a geração Z pode usar o conceito da cultura maker a seu favor na era digital. Mão na massa, geração Z. Ela tá mais preparada para isso, né? A geração Z, eu sou muito, assim, eu tenho muita gente que começa a colaborar comigo agora da geração Z. É a partir de que, é que nasceu quando? O Tucci é geração Z, ele, nasce, ele tem 20 e poucos anos? 23. É, né? É, daí até 24. Um pouco menos aí. A partir de 17 tá. E tal, já tá nessa categoria e vai até um pouco mais, 20 e tantos tá. E tal. É, mas é uma geração que já nasceu digital, né? Já é... É, enfim, esse nem é um assunto. É igual falar a geração da eletricidade. É, ninguém fala isso. É mesmo, né? Já nasceu com a eletricidade. É, tá, pô, sou e da quem geração, não nasceu, né? Tipo... Da lâmpada. Né? É. É que teve gente que não teve lâmpada, inclusive, né? Teve gente que. Meu pai, vivia será nos... que não. A minha também, avó, não. A minha avó era vela. Era vela. Ou aquele. Candeeiro, sei lá como é, chamava. É, o candeeiro, o lampião, lampião a gás e tal. Mas essa geração, ela é muito desenrolada para, enfim, partir para fazer alguma coisa. Do zero, não saber nada e se virar. É, ela sempre sabe, né? Se você perguntar, como é que faz uma coisa? Quero o Paquito aqui, né? Eu sei. Ela sabe porque ela vai perguntar, né, para uma galera, para a internet, e ela vai descobrir. Isso é positivo. Claro. Eu não estou criticando. Qual é o efeito colateral? Você pode tomar um monte de caminhos e não aprender com nenhum deles. É aquilo que você estava falando antes. Você abre um monte de janelinha, não é? Se perde e aí... Ah, tá, o que, que eu era? Mas espera aí, o que, que a gente estava construindo mesmo? A gente ia fazer o quê? Um podcast? Tá. Um rolemã? Ou um hambúrguer? Você entendeu? Você não sabe mais o que, que você ia fazer. Assim. Ou um filme. Exato. Né? Então, é uma geração que eu tenho muito carinho, porque quando eles conseguem fazer uma convergência, é uma loucura. Assim. Eu tenho visto coisas incríveis assim rolando. Eu vejo que o grande problema é foco e uma expectativa de respostas muito rápidas, assim, de ele fazer uma coisa e ter uma recompensa muito... É. A gente está acostumado a esperar mais a recompensa, a minha geração, a tua, de, né, de esperar um pouco mais. E eles querem uma recompensa mais rápida. Eu acho que isso é problemático. É uma cilada. É. E se você botar como meta a recompensa... Exato. Pode acontecer uma coisa terrível, você receber a recompensa. E aí? Aí você fica sem ação. Não, aí você fala assim, caraca, ganhei dinheiro. É. Quero ganhar mais. Aí você vai e ganha mais. É, eu tô falando de casos reais, tá? De amigos mesmo, da engenharia. Sim. Aí ganha mais, aí ganha mais, aí ganha mais. Ou de youtubers, né? É, mas eu tô falando de amigos assim de 30, 40 anos, né? Que eu reencontrei, inclusive, na escritura do livro. E aí... Na hora que você tá no fim da garrafa de vinho, o cara olha para você e fala assim: no fundo eu queria ter sido como você. Você sempre falou que você queria trabalhar com comunicação. Você fez o que você quis. O cara não tá fazendo. Você conseguiu o que você queria, ele fala. E aí é difícil, mas eu olho para ele e falo assim: cara, eu lembro do que você queria. É mesmo? Eu falei: você conseguiu. O que que eu queria? Ficar rico. Você ficou. É verdade. Só que ele não vê isso, não dá valor porque... Não, é que isso não é o valor dele. O valor dele é outro. Ele apontou num negócio que eu não tenho nada contra ficar rico, tá? Porque o legal é você fazer, você ter uma pontaria, por isso que eu respondi pra ele afiar a pontaria. Pra carreira, né? O lance da carreira. Porque, cara, afia a pontaria... Porque vai que você acerta. É? Aí você não acerta, né? Você não acerta. Afina de novo, né? Vai afinando mas a pontaria. É muito louco, porque quando eu era desenhista, a minha pontaria era fazer ilustração para todas as revistas do Brasil. Fiz. Aí eu afinei, tá, agora eu quero fazer quadrinho americano. Só que eu não consegui fazer... Eu consegui fazer quadrinho americano, mas não consegui fazer Batman. Não deu tempo, porque minha vida virou pra cá. Comecei a fazer desenho isso. Animado, videoclipe, dirigir umas paradas. E eu falei, cara, meu sonho tá indo embora. Tem uns caras fazendo. É. Só que eu gostei tanto desse caminho que eu falei, ah, tá. Ótimo. Porque na encruzilhada, você vai perder. Mas hoje um dia eu não falo assim, ah, eu queria ter feito Batman. Se você não perdesse... Você não ia ganhar aqui. Ah. Você precisa perder, cara. Não tem jeito, né? É difícil perder, né? Mas tem hora que você tem que perder. Cara, nunca vou desenhar o Batman.
Mas não, não, olha... até posso. Hoje em dia eu até posso. Esse sonho não tá longe. Mas eu não sei se eu quero. Eu quero desenhar minhas paradas, as minhas coisas. Antes de desenhar o Batman. Na Finlândia tem um conceito que eu amo. Estive lá agora. Fui ver a Aurora Boreal. Que legal. Lá em Alta. Não é incrível? É no Círculo Polar Ártico mesmo. É incrível. Tem florestas, tem tudo assim. Mandei rena. E tem hackers, você precisa entrevistar lá. Mas lá eles têm um conceito que é o seguinte: não, na carreira não tem rua sem saída. É. Então continua indo pela rua, cara. Puta, entrei na rua errada. Continua. Aí daqui a pouco você vai achar uma outra. Aí, não, aqui também ainda não tá. Sabe? É isso que você descreveu aqui agora, não foi? É, total. Mais duas perguntas aí. Duas perguntas que eu... Eu vou dividir então, porque o Everson mandou uma pergunta aqui que vale por duas. Então vamos lá. Aí ele fala aqui sobre o CQC, a época do CQC, né? Ele fala aqui o seguinte, a primeira é... Taz, boa noite. Em sua opinião, quais são os maiores desafios que a liberdade de expressão enfrenta hoje em dia? E aí ele completa, como você vê hoje a época que você estava na bancada do CQC? O maior desafio é a desinformação. Hoje em dia é a desinformação e muitas vezes é causada por quem espalha, né? Não é por quem cria. Tem dois termos. Eu fui para a Polônia recentemente a convite deles e eles têm um departamento lá só para combater, e eles falavam de desinformação, e eram dois termos que um é quando a pessoa sabe que está passando uma mentira. Isso. E a outra é quando você não sabe e você está espalhando. Eles têm dois termos assim. Exato. Diferentes, não é? E ainda tem um terceiro, que é alguém que espalha um fato real ligeiramente distorcido. Modificado. Ligeiramente. Então, verniz... Essa é a mais eficiente que existe. Claro. Essa é a desinformação mais eficiente. E tem um... Você fala, não, eu estive nesse lugar, é assim que ele descreveu, mas aí tem alguma coisa sobre aquilo que... Tem um casozinho descrito aí, que eu nem vou começar a contar, tá, porque é muito longo, mas que eu sofri um ataque, digamos, desse tipo de desinformação, que usava um fato real e que dava uma ligeira passada na manteiga. E quem fez isso foi o Glenn Greenwald. Sério? E aí eu virei, se você for no Google agora, Marcelo Taz, espião norte-americano. Para. Juro. Você foi o espião. É o primeiro espião norte-americano que a gente tem aqui. É, que a gente entrevista, né? Você está entrevistando um deles. E tem jornalistas brasileiros que caíram nessa cilada e que até hoje, eu até estou acompanhando agora o portal deles, porque o livro está sendo lançado. Tem um jornalista que eu tenho grande admiração, que é o Luiz Nassif, que lá no site do Nassif, além de falar que eu era um agente do governo Obama, porque foi um assessor do Obama com quem eu tomei um café da manhã. Secretamente? Eu tomei no Café Otávio, ali na Faria Lima. Tuitamos, inclusive. Você, inclusive, é um mau espião. Um espião muito amador. Muito ruim que você... Mas que o meu querido Luiz Nassif está no site dele até antes de eu entrar aqui no ar, é que eu tomei o café com a Hillary Clinton. O quê? Era com ela que estava lá. Que loucura, que né? Que loucura. Ele tá lá, Marcelo Taz, foi cooptado por Hillary Clinton. Tem um outro jornalista que diz que é o maior site de política do Paraná, eu não vou lembrar agora o nome dele, que esse sim é o que disse que eu... que era Hillary que estava na mesa. E, na verdade, era o assessor do Obama que criou a campanha vitoriosa da primeira vez, o Alec Ross, que me convidou para esse café. E eu topei, claro, vou conversar com o assessor do Obama, né? E o Glenn foi lá e disse que... Era... Ele classifica esse cara do que é o assessor da Hillary, e era do Obama, e estava trabalhando na campanha da Hillary, ele classifica ele assim como um agente de manipulação, com uma canetinha colorida assim, e eu... Ele põe... Cooptado. Interessante, ele usa essa palavra, que o Marcelo Taz foi cooptado e tal. E aí, um monte de jornalistas brasileiros caíram nessa, como hoje, esse cara que pediu desculpas. É parecido com o carinha, isso, né? O Michael. Só que o Michael falou uma mentira deslavada. O que eu estou relatando aqui, que é um fato, eu tomei o café com o cara, tuitei, eu ensinei o que é gambiarra para ele,
E a fórmula que eu dei foi justamente essa: lack of resource plus creativity. Né? Falta de recurso mais criatividade. Ele tuitou, aprendi um negócio aqui com o Marcelo Tato. Foi isso que aconteceu. E aí, depois que foi vazado os e-mails da Hillary, né, naquele famoso vazamento que acabou dando vitória para quem? Trump. Donald Trump, em 2016, eu estava num e-mail. Olha só. Da equipe da Hillary. Que importância. Onde, olha só, que chique. O Alec Ross comentando com ela, que tinha estado comigo e viu o potencial de conhecer influenciadores, tal, não sei o que, no Brasil, porque o tweet que eu falei da gambiarra e retuitei falando que eu tinha conhecido ele. Tinha um negócio chamado Follow Friday, você lembra? É, lembro. Eu dei um Follow Friday nele, né? E que aquele tweet tinha alcançado muita gente. É óbvio, né? Claro. Uma coisa óbvia foi distorcida ligeiramente pelo Glenn e acabou espalhando. Não sei se foi intencional. Será que foi? Não sei. Eu tinha feito umas críticas. Já falou com ele? Sobre? Eu espero falar. Mas é que eu fui criticá-lo justamente na Vaza Jato e eu creio que ele não gostou. E aí jogou esse veneninho. Essa sementinha do mal. Mas final, eu tô falando isso. Aqui tá bem explicado. Isso daí gasta muito tempo para explicar, porque eu tive a cachorra, como diz a minha avó, de olhar o horário do tweet dele, o horário que o Nassif publicou, o horário, sabe, é tudo assim, com meia hora, 15 minutos, assim, é uma coisa que vai se espalhando, assim. E aí gerou um alcance gigante. Claro. E, obviamente, quando chega a eleição, eu virei o espião. O espião norte-americano. Mas a gente tá falando isso por causa de... Qual era a pergunta sobre liberdade de expressão? E outra sobre o CQC, como era na época do CQC, né? Quais os maiores desafios que a liberdade... A desinformação e na época do CQC, se era diferente de hoje, né? Sim, muito diferente. E aí é legal até contar, porque o início de todas essas plataformas, os algoritmos não eram enviesados como hoje. Inclusive comercialmente, né? Não tinha esse jorro de publicidade, não tinha, enfim, essa coisa nichada, né? De se você clica num sapato, você fica vendo sapato durante uma semana e tal. Era uma... Ingenuamente, muita gente falava que era uma praça do interior. Né? Todo mundo querendo vender, gritando. Gritando e tal. E não é. Aí isso foi. Isso eu tô falando do início do CQC, era assim mesmo. Foi muito importante para a implantação do programa. Nós usarmos essas redes para ir conversando com a galera e tal. E o que é essa tal de liberdade de expressão que tá tão. O que é uma liberdade de expressão? Quando a gente percebe que ela está ameaçada, a gente está com ela ameaçada aqui. O que você acha? Nós temos que, primeira coisa, nós temos que preservar a liberdade de expressão assim, a qualquer custo. A qualquer custo mesmo, porque ela, sem ela não existe mais nada. Ao mesmo tempo, nós temos que prestar atenção em quem vende um discurso de que a liberdade de expressão está sendo atacada para que ele ataque a democracia, né? Que é, a meu ver, o que está acontecendo com algumas pessoas. Entendi. Não são todas, mas com algumas pessoas. Estou não tenho liberdade de expressão não e... Não tenho. Aí joga o holofote para isso não está acontecendo só no Brasil, não. Esse é o modo, principalmente, do Trump lidar. Ele é um cara que está sendo processado, a gente sabe disso. Claro. Né? Tem gente que acha que ele pode ser preso antes da eleição, tem gente que... É loucura isso. Então, o que está acontecendo? O cara vai criando várias trendings que não dizem respeito ao que ele está sofrendo, né? Qual é... O pessoal está checando o que dele? Não, a gente fica falando que... E que culmina no Capitólio, naquele desastre que foi o Capitólio. Então, muita gente que é medíocre no Congresso brasileiro ganha notoriedade agora falando muita besteira sobre liberdade de expressão. E, no fundo, ele está se expressando dizendo que ele não tem liberdade. É muito louco isso. É muito, né? Louco isso. Esse é uma cara, viagem. Esses jornalistas que estão lá nos Estados Unidos, esses bolsonaristas, eles ficam o dia inteiro falando que eles não podem falar. Né? É um negócio assim, como que alguém acredita, né? E pedindo Pix, né? Isso eles não esquecem. Eles sempre PIX. Falta dinheiro. Então,
eu creio que todos nós temos que, cada um de nós tem que, assim, ninguém tem razão, ninguém é certo de nada, eu não tenho certeza de qual é a melhor maneira de combater essa desinformação, eu só tenho uma prática, que é conversar. E 48 horas para pensar se você responde alguma coisa ou não. Antes de disparar. Antes Exato. De disparar um torpedo. Marcelo, vamos deixar então na descrição algum link para o pessoal comprar o teu livro. Obrigado demais. Maravilha. O meu já está aqui, falta só você assinar. Vai esse ser é um teu. Prazer. Esse você daqui. Quer assinar esse? Eu quero esse. Assinar esse daqui. Tá. E eu sempre trago um presentinho. Olha. O presentinho é um lápis do Provoca. Que legal. E estamos aí em conversas para ver se a gente consegue gravar os bastidores lá e rodar pela TV Cultura, que é um patrimônio nacional aí. Ficarei muito feliz. Quer uma caneta eu aqui? Enquanto você assina, Taz, eu vou falar com o Lene, que é contigo, né? Isso aí. O link tá na descrição e o QR Code na tela dos nossos patrocinadores. Exatamente. Não é? Tanto Insider quanto... Cadê meu cartão aqui? Do Digio. Tá aqui, ó. Cartãozinho do Digio. Então, vai lá e ajuda, porque esses patrocinadores ajudam a gente a fazer esses programas especiais, exatamente, né? Exatamente. A gente viajar e na... A gente foi na casa do Henrique Cristo, lá em Brasília. Vai amanhã. Amanhã vai pro ar. Meu, incrível. Aí que é um episódio incrível o que ele fala. Incrível. Jesus Cristo mesmo. Jesus. E ele faz revelações daqueles anos perdidos que tem na Bíblia. Dos 13 aos 30, ele fala o que aconteceu. Eu fiquei até envergonhado, hein? O Léo foi comigo, o jeito que ele falou, o que ele fez. É, de arrepiar os cabelos. Ele falou que, olha eu só. Eu cometi um desenho para o grande desenhista. O Tibúrcio aqui, aê, olha só que legal. Obrigado, Tass. Eu que obrigado agradeço. Demais, cara, sempre bom papo contigo. E desejo toda a sorte do mundo e que você comece o segundo livro já. É nóis. Galera de Santos, estarei aí amanhã. Onde? Na Realejo. Livraria Realejo. Dentro de um shopping? Não, é livraria de rua. Oh, que legal. Meus pais são de lá, estou sempre em Santos, então gosto muito de lá. Tarran é uma galera lá de Santos que criou. E para saber também se você vai estar aqui ou ali no seu Instagram, onde você anuncia a tua programação? Eu anuncio em todas as redes, mas pode olhar o Instagram. Eu ando muito fã do LinkedIn, eu acho uma rede incrível de troca, né? Entendi. Para quem está na carreira, para quem está pesquisando carreira, cursos, para quem está... Enfim, eu ando de novo desenhando novos cursos aí para traduzir esse mundão. E estou curtindo muito brincar no TikTok, olhando, fazendo buscas, né? Para mim é o melhor buscador. Sério? Hoje. É o melhor buscador que existe hoje. Você gosta de viajar? Gosto. Busca no TikTok. Tá brincando? Nunca pensei. É isso. O melhor buscador da internet. Melhor que Google? Muito melhor. Pô, vou fazer a experiência, porque eu tenho um preconceito com o TikTok, eu entro lá, pô, vou atrás. O TikTok é a melhor busca. Por quê? Por quê? Porque ele é nativo inteligência artificial. Ah, tá. É, ByteDance é uma empresa chinesa, né? É um aplicativo chinês, o aplicativo mais baixado nos Estados Unidos. Olha, foi proibido, não foi? Não foi. Não, teve não, alguma então, coisa. Então, não foi. A gente ouve as notícias. Não foi. Não. O que está sendo discutido lá é se ele vai ser banido, né? Que é a palavra que algumas pessoas usaram lá, ou se ele vai ter que ser vendido. Que, na minha avaliação, é o que vai acontecer. Por que não pode banir o TikTok? Quem são os maiores investidores hoje do TikTok? Não sei. São americanos. Ah, é? E são fundos grandes. Então. O Buffett, aquele pessoal todo. Por quê? Porque é muito bom. O TikTok é uma rede incrível. Só que os dados ficam muito expostos. É. 150 milhões de jovens. O quê? Então é muito dado que está disponível, que foi capturado, né? Com inteligência artificial e com zero de transparência, né? Os chineses não abrem nada. Quem acha o Elon Musk zero de transparência não sabe o que é um chinês. E ele abriu ele construiu a fabricona lá na China, né? E por que ele não fala mal Exato. Da China? Por que será, pessoal? Fica não fala procurem se ele está falando mal da China. Não fica fala. Essa pergunta, né? Um lugar que tem censura, né? Eu acho que sim, né? Não existe nem YouTube na China. Às vezes uns caras falam umas coisas lá e desaparecem um tempo Vilela e depois volta. Vilela na China não tem. Não tem. É travado na China. Tem.
E o Elon Musk não fala que tem censura na China. Verdade. Mas por que será? É. Será que é dinheiro? Cadê esse arrobo, né? Será que tem a ver com isso? Com certeza. Obrigado demais, Taz. Lene, você prestou atenção no papo, prestei, claro. Prestei, prestei atenção. Eu já até sei atenção. O que você sabe, que você vai falar sabe, aqui, né? É, eu você sei. Sabe. Você aí que tá em casa, então se liga, se você não deu like, tá moscando, dá like, compartilha e se inscreve no canal. Exatamente. O que o pessoal escreve nos comentários pra provar que chegou até o final da conversa? Escreve aí, mexerica. Achei que você ia falar anti... Não, mexerica eu prefiro. É... Pode ser mexerica, mexerica. Mexerica. Bergamota. Bergamota. Ah, é boa, boa. Tem cada um escreve na sua língua. É, sua língua. Você falou outra aí. Clementina. Escreve mexerica na tua Poncã. Terra. Poncã. Eu gosto de Poncã. Poncã é difícil de falar. Valeu, gente. Fiquem com Deus. Beijo no cotovelo e tchau. Foi. Caraca.